Oi, oi, oi. Teste som. Olá, saudações galera, estamos entrando ao vivo, aqui do Estádio Mirandão. É, hoje tem clássico, o grande clássico aqui de Araguaína. Grande clássico porque as duas equipes estão muito bem na tabela, mas nessa nova geração, nessa nova retorno das duas equipes ao futebol profissional do Tocantins, é o primeiro confronto entre elas, é a estreia desse confronto. Não sei se lá atrás teve confronto entre essas duas equipes na história. O Pedro Matos, que está há mais de 50 anos acompanhando o futebol tocantinense, pode falar para a gente isso daqui a pouquinho. Mas eu quero, antes de mais nada, saudar você, pedir para você se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar a nossa transmissão, porque hoje a cobra vai fumar, porque tem o líder contra o vice-líder, e é clássico aqui de Araguaína. União contra Araguaína, Araguaína contra União, Torão do Norte contra os Guerreiros. E ao meu lado está ele, o mais charmoso comentarista do futebol tocantinense, aquele que enxerga tudo antes de acontecer, Pedro Matos. Saudações, bem-vindo. Boa tarde, Júlio, boa tarde a todos que nos acompanham, boa tarde, velhinho Raimundo Donato, boa tarde, Danilo, boa tarde, Gustavo, boa tarde a você que nos acompanha em mais uma grande transmissão, em mais um clássico araguainense, em mais um derby da região norte do Tocantins. É primeira divisão. É disputa pela primeira colocação, pela classificação antecipada. União, que tem 12 pontos na tabela, 100% de aproveitamento. Não tomou nenhum gol até hoje, a equipe do União. O Araguaína, que tem 9 pontos também na tabela, muito bem na tabela de classificação. Portanto, hoje a situação é, caso União vença a partida, União antecipa a sua classificação. Caso o Araguaína vença a partida, aí ficam os dois com 12 pontos. Porém, ainda vão... União já está classificado, Pedro Matos. União já está classificado. Não, União chega, o União se vencer, ele vai a 15 pontos. Não, mas o quinto colocado é o Tocantins. Se ele ganhar as três, são 9. Sim, mas o futebol em si é uma coisa bem... Pois bem é, mas o União já está classificado. Não, pois é, mas eu tô falando assim. Você falou, se a União ganha... Tem 100% garantido, já tem muitos jogos. Tem, a União tá classificado. Pois é, mas acontece o seguinte, tem muitos jogos pela frente ainda. Então, tudo que eu tô falando aqui é da base do se. O futebol não tem se, o futebol tem 90 minutos para ser de bola rolando, e tudo isso só vai ser concretizado após o apito do árbitro. Então, não é, tudo que a gente fala aqui são previsões, talvez, possivelmente, né? E aí, o que acontece? Agora, falando em clássico, você falou que eu tenho 50 anos de futebol em Araguaína, sei, de repente, qual foi o último derby que aconteceu em primeira divisão, mas eu vou falar de quem apitou esse derby em Araguaína, esse clássico. Raimundo Donato, que está do meu lado, que foi que apitou esse último clássico em Araguaína. Em 1975, né? Aí, fala aí, o Tocantins não era nem Tocantins ainda quando ele apitou. Saudações, Donato. Aqui era Cuba ainda naquela época. Boa tarde, boa tarde, Pedro. Boa tarde, Júnior. Boa tarde, público presente, público do nosso canal, aos telespectadores. Boa tarde, Brasil. É, o último derby que apitou foi eu. Eu, Fábio Pereira e Samuel Smith. Fábio Pereira ainda era que FIFA. Tá aqui hoje também, né? Tá hoje aqui também, hoje aqui. Isso, ele veio dar uma qualidade a mais para o nosso ato.
Agora eu vou falar aqui, eu vou passar o trio de arbitragem e dar uma ficha técnica, beleza? É, o árbitro que vai apitar é o Tarcísio Matos, ele tem 37 anos, ele tem 7 anos de FTF, 4 anos de CBF. Esse é o terceiro jogo dele do ano aqui no Tocantins, né? Nos dois primeiros jogos ele mostrou 11 cartões amarelos e esse é o terceiro, nenhum vermelho e também não marcou penal. Agora vamos para o nosso assistente número 1. O assistente número 1 nosso é o Fábio Pereira. Fábio Pereira, nosso assistente número 1, que todo mundo já sabe. É, foi FIFA. Eu não vou muito divulgar a vida dele, porque tem um currículo muito grande, já tem muito tempo de federação. Também auxiliar de Copa do Mundo, inclusive, né? Isso, auxiliar de... Não, não foi bem da Copa, foi da eliminatória da Copa do Mundo e essa Copa América. E ele trabalhou em tudo isso. E jogos pela primeira divisão, ele deve ter trabalhado mais ou menos 200. Aí não foi Copa do Mundo, eu tenho a impressão que foi Copa do Mundo. Não foi para Copa na do Rússia? Mundo. Eu acho que ele foi na Rússia. Foi não. Ele trabalhou nas eliminatórias, mas não foi. Agora eu vou dizer o Fábio Pereira, né, que é o nosso assistente número 1. Agora o assistente número 2 é o Cipriano da Silva Souza, mais conhecido como Cipriano Souza. Ele é de Paraíso, né? E a ficha dele é o seguinte. O Cipriano Souza, ele tem 32 anos, ele nasceu no Piauí, ele nasceu em Patos do Piauí, é um bom menino. Ele tem no Brasileirão, na Série A ele tem 7 jogos, na Série B ele tem 41 jogos, na Série C ele tem 18 jogos, na Série D ele tem 32 jogos, na Copa do Brasil ele tem 7 jogos, na Copa Verde ele tem 11 jogos. E no Campeonato Tocantinense ele tem uma vasta vida. Porque tem um currículo muito grande esse menino. Esse é o quarto jogo dele, viu? É o quarto jogo dele pelo Campeonato Tocantinense. São 4 finais seguidas dele, né? 4 finais seguidas dele. Tocantinense. Ele tem um currículo invejável, o Cipriano. Cipriano já ficou na final da Copa do Brasil, ele ficou concentrado com os árbitros entre São Paulo e acho que Flamengo. Ele ficou concentrado lá na Granja Comari com os árbitros que ia apitar a final. E por isso... O Tarcísio Matos, que ele é de Luzimangue, município de Porto Nacional, depois da Ponte de Palmas, a Ponte Fernando Henrique. Obrigado, Donato. A gente vai falando mais durante a transmissão da arbitragem. Eu quero passar as escalações, porque o jogo tá para começar. Ok. O União, que é o mandante desse jogo, vem a campo com o número 22, o Luiz Victor, 3, Rafael Baiano... 4, Marcos, 26, Marcos Paulo, 14, Jean Carlos, 6, Sandro Júnior, 5, Felipe, 8, Matheus, 11, Frank, 7, Gabriel, 10, Bruno Moraes, 9, Jean, o técnico é o Luiz Carlos Prima. Já o Torão do Norte, o único time do Tocantins a subir de divisão no Campeonato Brasileiro, vem a campo com o número 22, Vinícius, 2, Rafael Leandro, que fez um golaço no último jogo aqui na terça-feira. 3, Marcelo, 4, Clau, 6, Negreiro, 5, Giovani, 8, William, 11, Souza, 7, Igor Pato, artilheiro do time, 10, Ailton Júnior, 9, Café. O técnico é o Fabiano Borba. Os dois times estão já perfilando, pronto para entrar em gramado, policiamento aqui, ambulância está aqui, está chegando o público, não para de chegar o público aqui no estádio Mirandão. O Pedro Marcos vai dizer que nós vamos ter em torno de umas 75 mil pessoas aqui. Eu acho que nós vamos chegar a umas 4 mil pessoas, se muito. Mas o Pedro Marcos já falou que se baixar, se tiver menos que 50, qualquer divulgação, menos de 50 mil pessoas, ele disse que é fraude. Pedro Marcos, belíssimo público. Júnior, belíssimo público. Liga o microfone, Pedro Marcos. Oi. A tarde agradável, uma tarde agradável, agradável para nós que estamos aqui sentados, né? Mas o sol muito bom, sol firme, possivelmente não poderá chover, mas lá para depois das 18 horas. Certo que o público estava com saudade de ver esse clássico araguainense, esse derby da região norte. É, mas Pedro Matos, do jeito que anda...
8 horas da noite pode ter jogo ainda, né? Porque o último jogo deu mais de 2 horas e meia. É, mas a nossa expectativa, Júnior, é que a ambulância não precisa sair. Não precisa sair, exatamente. Não precisa, se sair, tomara que volte a tempo. É, né? Volte a tempo. Porque o jogo termina no tempo. Exatamente. Porque na terça-feira foram, esperando aqui de transmissão, foram quase 3 horas, né? Porque a ambulância saiu, enfim, teve todo aquele problema do tempo. Mas hoje vai dar tudo certo. Os dois times já perfilados, uma festa bonita das charangas e a torcida do União, que o pessoal falou que era em pequeno número, a torcida do União está em grande número fazendo a festa. Olha só, eu arrisco dizer que tem mais torcida do União do que do Torão do Norte. Aqui, vamos ver, né? Vamos ver, está chegando muita gente aí e vamos acompanhar, porque estão se dividindo aí as torcidas. Uma de um lado e uma do outro. Os times já em campo. União vem a campo com seu uniforme branco e listras azuis e pretas. Já o Araguaína com seu tradicional uniforme. Eu não sei se é vermelho, se é cor de rosa, se é lilás. Eu não confesso que aquela cor para mim não é muito magenta. Alguma coisa assim. Pedro Matos que entende mais dessas cores mais afeminadas. Depois ele vai dar um toque pra gente. É azul com branco. E é magenta, é vermelho. Que cor é aquela, Pedro Matos? No uniforme do uniforme do? Do Araguaína. Não, o uniforme do Araguaína é um tricolor, é um azul, com um vermelho, um grená Não, é grená e aquilo branco, ali. E um branco. Branco, é um azul, eu defini. Agora eu quero saber a outra. Porque, inclusive, é o seguinte, o nosso colete da imprensa foi feito num tom esquisito, porque nenhum time ia ter aquele tom. Hoje aí o Araguaína. Hoje ele tá afiado, viu? Aí o Araguaína vem e tem um tom igual o do colete da imprensa. Enfim. É verdade, Júlio. Mas é uma camisa muito bonita, a gente tá aqui falando, mas é uma camisa muito bonita. Inclusive, eu quero uma. Hoje nosso narrador tá afiado, viu, velho? Se prepare. Pedro Matos, você podia comprar uma camisa dessa e me dar de presente, Pedro Matos. É uma camisa muito bonita do Araguaína, mas eu juro que eu olhei de perto, olhei de longe, eu não consegui definir que cor que é esse vermelho. É uma mistura de magenta com vermelho, com grená, é uma coisa assim, que dá um aspecto muito bonito, mas eu agora fiquei curioso. Sempre foi esse uniforme tradicional nessas cores, Pedro Matos, ou era mais vermelho nos anos anteriores, nas temporadas anteriores do Araguaína? O uniforme do Araguaína sempre foi nessas características. O uniforme do Araguaína... Mas o tom de vermelho sempre foi esse ou foi antes era mais vermelho? Isso, sempre foi esse. E outra coisa, esse uniforme do Araguaína, ele tem as características do uniforme do time do Bahia. Bahia? É, exatamente. Então sempre foi com essa característica. Claro que tem o uniforme número 1, que é branco, mas tem esses mesmos detalhes, vermelho, branco e azul. Então o uniforme do Araguaína nunca mudou, sempre foi essa característica. E mais importante é que o jogo começa daqui a pouco, o tempo continua firme, continua limpo, a expectativa é de um grande jogo e que vença o melhor, Júnior. Com certeza, não, e eu não estou nem questionando a beleza, eu acho muito bonito esse uniforme mesmo, muito bonito mesmo esse uniforme do Araguaína. Eu vou tentar descobrir a cor exata para a gente poder levar pro ouvinte também a cor exata, o tom é esse. Enfim, é um uniforme muito bonito, a União também tem um uniforme, a logomarca muito bonita, os dois times estão bem servidos nesse aspecto aqui na cidade de Araguaína e a bola está rolando. Nosso deputado Jorge Federico está por aí, inclusive, as autoridades, vereadores, prefeito Wagner também está no estádio, o público, as autoridades, político gosta de festa assim, né, Pedro Matos? O Pedro Matos não está me ouvindo, está sem o fone de ouvido. E a bola vai rolar dentro de instantes. Vamos aqui aos comentários. Vamos ver se tem gente participando aqui já da transmissão do nosso futebol tocantinense 2024. Vale muito. Trocaram de lado. Você que está acompanhando na nossa tela aí, quem vai jogar à esquerda, sentido a Belém, é a equipe do União. Quem vai jogar à direita, sentido a Brasília, é a equipe do Torão do Norte. O árbitro da partida, como o nosso Nonato já passou, é o Tarcísio Matos. Tomara que faça uma boa partida, auxiliado por Fábio Pereira, Cipriano Souza e Maurício de Souza. O Fábio Pereira, que é uma graça, quem não conhece ele,
não sabe, mas ele é uma graça enquanto pessoa, conversa muito, fala muito. Eu sempre estava lá embaixo mais cedo conversando com ele. Sempre é um cara muito solícito, muito, muito bacana de estar com ele, além de ser um belíssimo profissional. E a bola vai rolar, quem vai tocar pela primeira vez na bola nesse clássico é a equipe do União. Quem vai bater nela é justamente o Jean, que vai bater nela pela primeira vez e vai fazê-la rolar aqui no estádio Mirandão. Clássico, é bonito ver clássico, é bom ter clássico, por mais clássicos tocantinenses como esse. É bom ter a cidade de Araguaína de volta com dois times brigando na parte de cima da tabela. Isso é bom demais, a bola vai rolar no Mirandão e o jogo vai pegar fogo. Tarcísio Matos está fazendo os últimos ajustes para dar o pontapé inicial. Autoriza o árbitro, a bola rola no Mirandão. Bruno Moraes sai trabalhando ela, tocando a bola, tentando por ali. Chega Rafael Leandro batendo. E já bota o goleiro Luiz Victor para trabalhar, que sai jogando, sai atrapalhando com seu companheiro de defesa, trocando passes, bola de cá para aqui, daqui para lá, e vem por ali Marcos Paulo, zagueirão vem levando, bota em profundidade a bola para correr pro Gabriel. Gabriel briga em cima, na verdade quem tá lá é o Frank, ganhou em cima, ficou com ela, vem conduzindo o Frank, leva pro meio, pediu a falta, o juiz disse que não. Vem o Araguaína, Rafael Leandro, contra-ataque é bom. Bola esticada pelo lado direito, se inverter, a bola é perigo. Levou para a linha de fundo, pode cruzar a bola, cruzamento, olha o gol pintando, dominou o Café, bateu em cima, sobrou. Por ali tira a defesa. Quase, quase o primeiro gol, falta marcada. O Araguaína vem no contra-ataque. Aquilo que eu falo, esse time do Araguaína tem dificuldade para criação, tem dificuldade para fazer a bola rolar e chegar no gol adversário. Mas para o contra-ataque é um time muito rápido, é um time muito rápido que consegue chegar e já criar a situação, Pedro Matos. Primeira chegada do Araguaína e o árbitro em cima do lance marcou a primeira falta. O Araguaína começa com suas características, apostando na velocidade de Wilton Júnior, William e Igor Pato. Olha, o Jean bateu de fora da área, só tiro de meta. Pode seguir, Pedro Matos. Só que o União é um time aparentemente mais lento, tem características que deu uma tranquilidade para sair para o jogo, a zaga cadencia mais a bola. Portanto, o Araguaína tem que ter atenção. Não pode confundir essa lentidão do União, essa calma do União, com quem não quer nada. Mas o União tem sim uma característica, tem Bruno Moraes, tem o Frank que joga na frente, são jogadores de ataque, são extremamente habilidosos, que tocam a bola, tem calma ao chegar ao gol do adversário e finalizar para gol. Muito bem, acho que a metade era um pouquinho de volume no microfone do Pedro Matos, ficou bom agora. Vem União, vem trabalhando bola, vem com o Felipe, toca a bola lá pro Frank. Frank botou aberta lá para a esquerda para o Sandro Júnior, chegou, cruzamento, tira a defesa por ali, a bola vinha chegando no Jean, vai saindo por ali o Souza. Toca mais atrás, chuta a bola para o campo de ataque por ali, Igor Pato. Melhor para a defesa, Ailton Júnior. Botou a bola para o Matheus Café. Vem por ali, tentou a jogada. Chega para dar um carrinho, Marcos Paulo. Fica com ela a equipe do União. Por ali com Rafael Baiano. Os dois laterais são Rafael. Rafael Leandro e Rafael Baiano. Isso é para complicar o narrador. Lateral para a equipe do Torão do Norte, que tenta pressionar nesse início, Ailton Júnior. Toca a bola com o Negreiros. Negreiros domina a bola, vem chegando ali na linha de fundo, só protege o zagueirão. Já se estranham. O Felipe com o jogador do Araguaína se estranha por ali, mas o juiz está marcando só tiro de canto. O juiz, o Tarcísio Matos, já olhou de longe para ver se ficou só na conversa, se ia ter alguma outra coisa. Vai cuidando do jogo, vai quebrar a bola por ali. Luiz Victor preferiu tocar rapidinho com o Marcos Paulo, ele projeta o corpo para o campo de ataque e tenta levar com um toque mais em profundidade, na habilidade, na ginga. Por ali Felipe, deu tapa, perdeu. Voltou, pressiona a Araguaína. Ailton Júnior botou na frente, ganhou do marcador, vem com ele com a bola bate e rebate, fica com o Jean, dá um toquinho pro jogador número 11, que é o Frank. Frank domina a bola, toca mais atrás pro Sandro Júnior. Sandro Júnior dá um tapa pro Matheus. Vai tocando a bola, vai levando a equipe do União para o campo de ataque. 0-0, jogo pegado aqui no Mirandão. Bola invertida, buscando ele, Bruno Moraes, o artilheiro do campeonato. Deu um tapa para o Rafael Baiano. Vem por ali, bateu, nem cruzou, inventou. A bola foi parar quase lá na arquibancada
é só tiro de meta para a equipe do Torão do Norte, que tem pressa, já sai tocando com o Clau. Clau pega a bola dentro da grande área do tiro de meta, para, pensa, dá um toquinho mais atrás pro goleiro. Depois o Nonato vai explicar pra gente essa mudança na regra. Antigamente a bola tinha que sair no tiro de meta da área, agora não precisa mais sair a bola da área no tiro de meta. Mas o União pressionou, botou para fora o Araguaína. Rafael Baiano, pode cruzar a bola, cruzamento, ganhou por cima, a defesa vai sobrando, tentou a bicicleta, tirou a defesa. E olha o contra-ataque puxado por Souza, parou, pensou, gingou, Souza dá um tapinha lá atrás pro Rafael Leandro, que toca no meio, pro jogador que é o Giovani. Giovani para, pensa, dá um tapinha pro lado pro William. O William vai tentando levar a equipe do Torão. Abre aqui pro Negreiro, Negreiros domina a bola na esquerda, bota atrás com o Clau. Clau domina com estilo, sai tocando a bola. William dá de cabeça, tocou errado. Melhor pro jogador do União, mas o Negreiros conserta tudo. Gingou na habilidade, passou do primeiro, gingou o segundo, tocou pro meio. Tenta por ali o Souza, falta marcada no círculo central. Nonato, agora não precisa mais do tiro de meta, a bola deixar a grande área. Antigamente precisava, né? Não, precisa não. Já teve essa mudança já tem algum tempo, já tem um bom tempo. A Board, né, achou que é desnecessário ter que sair da área. Pode sair mesmo ali dentro da área de boa, desde que antes de sair do tiro de meta dentro da área, o time adversário tem que estar fora da área de pênalti. Ah, então o adversário já não pode cobrar com o adversário dentro, né? Não, não pode. Se cobrar e caso ele vir para o ataque, tem que voltar novamente, repetir. Vem tentando ali o Torão. Bola esticada, melhor para o Klaus. Zagueirão domina a bola lá atrás, ginga para cá, para lá. Dá um tapinha pro Negreiros. Negreiros aqui na esquerda, na sombra. Tá mais tranquilo, parou, pensou, bota o Clau. O Clau que tava no sol, correu pra sombra já o zagueirão. Domina, Araguaína vai tocando passes, toca com o goleiro Vinícius. Vinícius abre lá atrás pro Marcelo. Marcelo domina a bola, bota no gramado. A equipe do Araguaína vem tentando achar espaço no campo de ataque. União só espera. A bola esticada pra Igor Pato, melhor pro Sandro Júnior. Tentou a jogada por ali. O Frank... Houve o toque, a bola saiu e tá caído o Sandro Júnior, caído no gramado lá, pedindo atendimento médico por ali. O árbitro da partida vai, Júnior, chegar por ali. Pode falar, Pedro Matos. O Araguaína continua com a mesma característica, com o mesmo formato, com a mesma proposta de jogo que apresentou contra o Gurupi. E a diferença, a dificuldade que o Araguaína vai ter é que os jogadores do União, o sistema defensivo, os jogadores são um pouco mais altos. Então o Araguaína, se continuar com essa proposta de jogo, com esses lançamentos, olha lá que contra o Gurupi ele conseguiu empatar o jogo no segundo tempo, depois do final dos 22 minutos de jogo, e depois aos 50 empatou, virou o jogo. Então, se tomar um gol do Rio, fica... Olha o União dentro da área, gingou com o Gabriel, cruzamento, passou pro Jean dentro da área, gingou, pode bater. A Rafael Leandro por aí marcou, ainda Jean com a bola, gingou, que passe pro Sandro Júnior na área, bateu em cima da marcação. E vem por ali, vem União, Araguaína não consegue. Agora o Souza caiu no gramado na malandragem. O árbitro estava muito em cima, não conseguiu ver se foi falta ou não, resolveu dar em benefício pro atacante. Essa bola bateu no braço, mas no caso o braço estava colado no corpo, né, Nonato? Correto, nada marcado. Por aí. E não é um caso que o jogador tentou ampliar a área do corpo, né? Isso. Simplesmente bateu no braço. Isso. Por ali. Não, não é o caso de ele tentar ampliar o corpo, né? Na questão do braço estar aberto, ou uma posição antinatural, que não era. Ali, posição natural do braço, nada marcado. Exato, Giovani toca com o Clau, o Torão. Torão que escapou, jogada era boa do União. Clau enfia a bola lá pro outro lado, tentando achar Rafael Leandro. Ganhou do marcador, Sandro Júnior perdeu pra ele, invadiu a área, marcou a falta. Ganhou Rafael Leandro do marcador, passou pelo segundo, o árbitro marcou falta bem no canto da grande área. Dali, Pedro Matos, eu conheço um cara que era caixa. Dali era... Podia botar a bola no meio campo para ganhar tempo. Júlio, aproveitando aqui nosso momento da falta para o Araguaína, mandar um abraço para o pessoal que está nos acompanhando. Nosso amigo Evandro, conhecido como Evandro Jacaré, o goleador, né, velho? E ele está acompanhando a gente. Um abraço, Evandro. Muito obrigado pela sua honrosa audiência. Beleza? Quero mandar um abraço para o meu amigo Veríssimo Brito. Isso aí, Veríssimo, que está se recuperando da cirurgia.
Vai dar tudo certo, Veríssimo. A gente tá torcendo por você, tá logo aqui com a gente. Pode se recuperar com calma, com tranquilidade, que vai dar tudo certo, meu amigo. Vem por ali, a falta pro Torão do Norte. Vai botar a bola pra dentro da grande área ou bater direto? Autorizado, partiu o garotinho, bateu, desviou, pegou, goleiro! Na batida do Souza, a bola desviada no meio do caminho, Luiz Victor estava atento, fez uma belíssima defesa no rebote, Rafael Baiano tirou doce da boca do jogador do Torão, que ia chutando a bola para dentro do gol e conseguiu tirar. Volta o Torão, o jogo é bom, o jogo é quente por ali, tirou, a bola saiu, é escanteio para a equipe do Torão. Souza vai botar a bola para dentro da grande área, vamos ver quem sobe. Torão manda a artilharia aérea para dentro da área, vai o Marcelo, vai o Clau, tá também lá o Igor Pato, que é pequenininho, mas é artilheiro. Autorizado, vai bater Souza com a perna esquerda, levantamento no primeiro pau, vem quem sobe, o Luiz Henrique tirou, a bola sobrou por ali, tira por lá a defesa, sobrou de volta pro Souza, pressiona o Torão, é um caixote aqui no Mirandão, vai, sai do gol o goleirão para ficar com ela. Cai no gramado, pressionou o Torão agora, duas grandes chances em pouco tempo, Edu Matos. É, o Araguaí aposta nas bolas paradas, era para ter sucesso com essas bolas paradas. Mais uma vez eu volto a falar, com jogadores com essa estatura do Araguaí, né, não tem como essas bolas lançadas na área ter sucesso. O sistema defensivo, os jogadores de boa estatura, um pouco mais alto, então todas as bolas que vêm na área... Ou o goleiro tem sucesso, que ele antecipa, ou o zagueiro consegue tirar. Então o Araguaína não vai conseguir ter sucesso com essas bolas lançadas na área. E o público não para de chegar. O público não para de chegar. Chega a gente de tudo que é lugar. Aí, chegamos às 11 minutos desse primeiro tempo, lateral para o Araguaína. O Araguaína vai encaixotando o União. O líder está tendo dificuldade para sair lá de trás. Está tomando um caixote do Torão do Norte. Aqui no Mirandão, lembrando que o mando de campo é da equipe do União, toca por ali, vai sair o União tocando a bola, tenta encaixar o contra-ataque, melhor pro zagueirão Marcelo, botou a bola pra cima, Bruno Moraes, olha na fera, esse é perigoso, melhora a bola pro jogador número 5, Giovani vai pegar, vai abrir lá pro Igor Pato, lá do lado direito, parou, pensou, cruzamento, buscando o Matheus Café, cabeceou pro gol, mas tirou a defesa, tentou de primeira, tira a defesa, o Araguaína tá encaixotando o União. Tem um caixote do tamanho do Mirandão aqui na tarde desse sábado. Rafael Leandro tentou, Igor Pato, melhor pro atacante do Araguaína, vem de volta o Torão, pressiona, busca o gol, cruzamento pro Ailton Júnior, mas cruzou mal, ficou de graça pro goleiro Luiz Victor, que só protegeu, a bola saiu, é tiro de meta. Pedro Matos, Luiz Carlos Prima não deve estar gostando do que está vendo nesse início de jogo, né? O Carlos Prima deve estar preocupado porque o União não consegue chegar ao gol do Araguaína. Até agora só o Araguaína jogou, só o Araguaína atacou, criou situação de gol, mas o União até agora não consegue furar o bloqueio do Araguaína. O Araguaína tem uma linha de quatro, né? E ali tem o Gabrielzinho, tem o próprio Jean, que até agora o Jean não mostrou sua característica principal pela União, que é a velocidade. Então, o União perde muito com o jogador Jean. Olha o Jean, passou por dois, foi derrubado, é falta. O Pedro Matos falou do Jean, ele já pegou a bola e botou, e passou por dois jogadores, foi derrubado com falta. Mas olha só, você viu essa, Nonato? O juiz queria ir pro lance, o Matheus botou a mão no peito e foi empurrando o árbitro para trás. Eu por causa do lateralzinho aqui, ó, o lateralzinho aqui. Rafael Baiano? Isso, ele foi e tomou uma satisfação lá. O problema, sabe o que é? Que o Tarcísio, ele tem uma característica diferente de outros árbitros. Ele deixa o jogo correr. Não marca qualquer toquezinho. Não vai cair ficar caindo, não, que ele não vai marcar. Ele gosta do jogo correr. Mas o jogador pode tocar o árbitro do jeito que tocou? Olha o Bruno Moraes, cobrança. No segundo pau, sai do gol, Vinícius. Pode tocar o árbitro da maneira que ele tocou? Não era para advertência, pelo menos verbal? Não, ali ele, a questão dele ter tocado no Tarcísio era pro Tarcísio não punir o lateral dele. É a invitação do cartão, que eu queria punir ele e ele não deixou. Olha a bola! E era lance perigoso, hein? Verdade. O Matheus... Já nesse lance aí, pra mim, não falta. Deu toque por ali.
Falta marcada. O União vai tentando sair lá de trás. O União chegou uma vez, é verdade, num lance muito perigoso, trabalhado, mas depois só deu Araguaína. E o público vai chegando e é um público, Pedro Matos, cheiroso, um público bonito, um público carinhoso. É. Júlio, oi. Uma observação aqui. Esse jogo, acho que esse jogo deveria ter sido às 18h30, porque o público tá chegando e nesse lado de cá praticamente não tem mais... Olha o lance, vem por ali, Giovani, driblou, marcador, recuperou o Rafael Lando, tocou pro Vinícius, sai chorando. Agora o União chegou, mas o Araguaína ainda tenta devolver. Vem na bola, o Pedro Matos já conclui por aí. William, domina a bola, toca com o Ailton Júnior, chega por ali para tomar o zagueirão por ali, marcada a falta. Pode concluir, Pedro Matos. É, como eu falava, eu acho que esse jogo deveria ter, o horário ter sido um horário ideal, deve ter sido às 18h, 18h30, né, velho? Que o público chegaria, como tá um grande público, esse lado de cá praticamente não tem mais espaço para ninguém. Então seria à noite, o tempo estaria mais frio, e aí o pessoal utilizaria essas outras arquibancadas como opções, do lado direito, as duas saídas B e saída A. E aí a gente percebe que o pessoal está tentando procurar uma sombra ali no lado da saída A, e tá difícil, mas o pessoal tá chegando e muita gente chegando ao Mirandão. Olha a falta marcada, tirou a defesa do União. A bola tirada, Bruno Moraes tentou botar pra cima, tentou chapelar, melhor pra defesa. Tocou errado, Bruno Moraes, olha o domínio do garotinho. Toca com o Sandro Júnior. O Sandro Júnior passou pelo adversário, mas o Rafael Leandro não deixou. Tentou passar, na verdade. Agora o domínio que o Bruno Moraes deu ali no meio do campo, eu vou te contar um negócio, é de quem sabe. É de quem sabe. Pedro Matos, eu acho que 18h30 é um bom horário, mas esse, o horário de futebol é esse aqui. O horário do futebol é esse aqui. Sem iluminação, o jogo corre melhor. O horário não tem. Esse é o horário do futebol. Qualquer horário fora disso é invenção. Qualquer horário é invenção. O futebol brasileiro tem horário, tem 9h30, tem 9h45, 19h30. E não deixa de ser invenção. 20 horas. Não deixa de ser invenção. O horário do futebol é 4 da tarde, o resto é invenção, na minha opinião. Não vou entrar nesses detalhes que não é meu forte. Exatamente. Não, eu concordo que tem horário. Agora não pode jogar depois das 9h30 da noite, né? O 9h30 é o último horário para iniciar o jogo por causa da questão das horas de sono do atleta e tal. Que antes era, porque antes se o estádio não tivesse condições de luminosidade, aí tudo bem. Se o estádio fosse num deserto, não, eu entendo, Pedro Matos. Eu entendo que tem condições de jogar em qualquer horário, mas eu acho que o horário do futebol é 4 da tarde. É um horário charmoso, Pedro Matos. Dia de semana é outra conversa. Agora, final de semana é 4 da tarde. Vem por ali, União, tocando bola. Vem por ali, Rafael Baiano, cruzamento pra área, a bola saiu. Tenta sair na velocidade o Ailton Júnior. Gingou, vem pro lado esquerdo, na correria, parou, pensou, girou. Veio o segundo marcador, teve que voltar atrás, ainda com a bola, tocou a bola invertida. Domina a Souza, na entrada da área, pode bater, gingou, abriu espaço, bateu, pegou mal. Pedro Matos, tanto é verdade que final de campeonato... é sempre às 4 da tarde. E tá difícil. Eu vou dar uma pitadinha. Dá a tua opinião. Vou dar uma pitadinha. Eu concordo em parte na posição do Júnior. Quando eu apitava, tá vendo? Eu gosto de apitar de dia. Mas ele não tinha repletor aí. O que ele tentou falar, Pedro, que o jogo às 16 horas é melhor. É mais charmoso. É mais charmoso. Não é que não pode jogar fora. Pode jogar horário. Qualquer horário, até de madrugada, se quiser. Isso. De manhã cedo. Entendi sua colocação. O futebol começou jogando 4 da tarde. Ó, o resto veio depois. O velho gosta, porque assim, quando ele habitava, ele começou lá no Brejão, ali, por voado do Brejão. Isso, aí não tinha como ter jogo fora de 4 horas. Ou era 4 horas. Podia ter meio-dia, podia ter 9 da manhã. Podia ter qualquer horário também. O velho começava 6 da manhã. Desse jeito. E olha que naquele tempo o velho era cabeludo, hein? Faz tempo pra caramba, hein? Faz tempo, viu, Pedro? 34 anos. Vamos pro jogo. Vamos trabalhar que a gente tá sendo pago é pra isso. É isso aí, bora lá. Vem trabalhando a equipe do União. Marcos Paulo, zagueirão. União vai tentando tirar o ritmo do Torão do Norte. Tocou bola mais atrás
pro Matheus. Matheus dá o tapa para Giancarlo. Giancarlo com o Sandro Júnior. Sandro Júnior atravessa a bola. A bola vem de graça pro Vinícius, que pega a bola. O goleirão Vinícius administra ela e vai sair jogando para a equipe do Torão do Norte. É, o Torão, o grande Torão está de volta à Série A. Depois de muito tempo, vai brigar pelo título, mas tem umas paradas duras aí, né? Por enquanto, União é o favoritaço do campeonato, ele junto com o Capital e Tocantinópolis. O Aragua ainda está querendo se candidatar e tem o primeiro grande teste hoje nos seus domínios. Teve o primeiro grande teste fora de casa com o Tocantinópolis e venceu. Primeiro grande teste em casa realmente é esse. Vamos ver se a equipe do Torão se credencia. Olha a habilidade do Jean. Passou do primeiro, passou do segundo, tentou botar a bola na frente, ganhou a lateral. O William dá aquela reclamada com o pessoal. Bola esticada com o Gabriel. Olha o Marcelo, perdeu na velocidade. Gabriel com a bola. Bruno Moraes está chegando por ali. Vem Bruno Moraes. Pede a bola, ainda Gabriel, agora chegando o Jean no ataque, levantou a bola, tira a defesa. Agora, engraçado que o Gabriel ficou na bola e ninguém apertou ele, teve tempo de parar, pensar, o jogador atacar o espaço e quase concluir. Agora deu bobeira a zaga do Araguaína. Giovani, toca a bola aqui com o Negreiros. Negreiros vem levando para o lado esquerdo, toca com o Ailton Júnior, o craque do time, ele é habilidoso, gingou para cá, para lá, se perdeu na bola, se empolgou demais. Olha por ali. Tentou dar o drible agora no Rafael Baiano. O Rafael Baiano ficou sorrindo na cara dele. Como quem disse, tu até pode me driblar, mas desse jeito não. Não foi na onda dele, não. É, e sorriu ainda. Tirou a onda do Ailton Júnior. Clau. William. Toca mais atrás, a bola vai buscar Giovani. Giovani toca a bola com Marcelo. Marcelo tem todo o lado direito para avançar o zagueirão. Domina a bola, mas dá aquela parada. Prefere não avançar. Vai começar tudo de novo com Giovani. Giovani vai girando, o Torão tenta achar espaço. Avança agora, Giovani. Vem pra cima, pode bater se quiser. Tem espaço, bateu pra fora! Agora quem apagou foi o meio-campo do União. E a galera paga geral, que o Giovani foi indo. Quando viu, tava na risca da grande área, só que pegou mal na bola, mas podia ter feito o gol, Pedro Matos. E a galera grita, aquele usão de suspense. E outra coisa, Brito, outra coisa, Júnior, o Araguaína está tendo dificuldade mais uma vez. Primeiro, Carlos Prima, treinador super inteligente, currículo invejável, tetracampeão como preparador físico da seleção brasileira em 94. E ele sabendo já da característica dos três jogadores do Araguaína, William Júnior, Hilton Júnior, William e Igor Pato, ele neutraliza totalmente a jogada desses três jogadores. Tanto é que o William Júnior e o Hilton Júnior e o William, eles estão revezando, horas um está pela esquerda, outra hora outra pela direita, ou seja, vice-versa, sabendo que a marcação está colada, não deixam eles ter aquela facilidade que tiveram contra o Gurupi. Vem por aqui a equipe do União, melhor para o Paraguaína. Vem por aqui o Frank, o William, toca mais atrás, Hilton Júnior, Frank é o jogador do Araguaína, agora tirou a defesa, é só tiro de canto para o Araguaína, que vai pressionando. Eu digo só porque é mais um lance de perigo. União vai se defendendo, vamos chegando aos 22 minutos e 30. Vem por ali e olha só, o público, eu vou te contar uma coisa, um público carinhoso, público cheiroso. Cheiroso. É, não, e não para de chegar público assim. Temos muitas mulheres hoje. Presente. É, crianças, a família toda, é interessante. Coisa bonita. Não, tem uma coisa Você bonita vindo. Eu tava com saudade, Júnior, de ver um clássico araguainense da primeira divisão. Quem tava com saudade? Você tava com saudade? O público? Ah, tá. Não, olha o escanteio cobrado. É que eu não entendi, eu não ouvi o que você falou. Vem União, é 4 contra 3. Vem por ali com o Bruno Moraes, se inverter a bola é perigo. Que toque lá pro outro lado. Domina a bola na entrada o jogador Matheus. Bateu de longe, não, Matheus. Na verdade era o Sandro Júnior, aí não. Aí faltou inteligência, faltou habilidade, faltou tudo na execução da jogada. O Sandro Júnior, que é um belíssimo jogador, só não teve tranquilidade nem execução para fazer a jogada, que era só trabalhar a bola, que estava em superioridade numérica a equipe do União e perdeu a chance de ouro de abrir o placar agora a equipe do União. Sandro Júnior. Toca a bola lá atrás com Jean Carlos. Abre aqui para o Marcos Paulo. Toca com Bruno Moraes, que vem buscar o camisa 10 do União. Vem buscar no seu campo de defesa.
Vem gingando por ali, tocou a bola esticada, mas o Ailton Júnior cortou a bola. União tá sem conseguir fazer sua jogada. Melhor para a Araguaína, vem com Souza. Souza com Igor Pato. Igor Pato com o Rafael Leandro. Vem trabalhando, toca atrás com o Giovani. Giovani para, pensa, ginga, toca a bola com o Souza. Souza volta para Giovani. Giovani tem o William aqui, atravessa a bola para o Negreiros. Gabriel chega, melhor para o Negreiros. Ailton Júnior dá de cabeça a bola para ninguém. A bola fica aqui com o Gabriel. Gabriel chuta a bola pro campo de ataque, bota o G para correr, ele contra o Clau, Clau deixou ela picar, vem por ali, o G tentou a jogada melhor pro Clau, é que o Clau perdeu o primeiro pique e o G perdeu o segundo, agora se o G encaixa o segundo pique, ia chegar na cara do goleiro, o Clau, não, o zagueirão não pode deixar a bola picar nunca. Trabalha a bola com o Souza, vem o Torão, trabalhando, ginga a bola no círculo central. Toca a bola com o Ailton Júnior, domina a bola, de costa pro gol. Toca mais atrás com o Igor Pato, volta pro Souza. Tá de frente, pode bater, bola por elevação pro Ailton Júnior. Tentou a bicicleta, atingiu a cabeça do jogador Jean Carlos e o juiz parou na hora. Nonato, jogada temerária, né? Isso, muito bem, jogada temerária, falta bem marcada. Mas ele parece que vai aplicar o cartão, né? Vai chamar o jogador, vamos ver o que vai dar. Será que vai dar o cartão? Vai, com certeza, olha lá. Cartão amarelo para o Ailton Júnior, que foi, não teve maldade, mas foi imprudente, é, né? Não, não é, ele não foi imprudente. É, foi, vamos botar, ele foi imprudente e ao mesmo tempo a jogada foi temerária. Exatamente, a imprudência dele, isso, é aquilo que a gente falou. A imprudência dele tornou gerou, a temeridade. Exatamente, é aquilo que a gente estava falando aquele dia. Isso, correto, correto na sua colocação. Ele não teve o dolo, ele não teve intenção de bater. Isso, mas infelizmente pegou o jogador. Aí o cartão amarelo muito bem sancionado. E o tempo, Júnior, para a gente saber? 26 minutos jogado, parada técnica, para aproveitar o atendimento, a parada técnica. O juiz aproveita. O lance não sabe não, né? O lance tá aí, né? A ambulância não saiu. Não, a ambulância tá ali. Por in... Mas é, no primeiro tempo não acontece, é só no segundo, Pedro Matos. Pode ficar tranquilo. Olha, foi o Tarcísio Matos, está muito bem. Também está muito bem assistido. Com Fábio Pereira, Cipriano Souza. Ele está bem assistido. Está aplicando a regra certinha. Está dominando o jogo. Já tomou de conta do jogo. O jogo é dele, está na mão dele. Ele solta a hora que quer, pega para ele. Tá muito bem na partida. Vamos ver o prosseguimento à frente. Vamos ler os comentários. Roberto Ney Siqueira, na torcida pela Araguaína. J Importados. Boa tarde, está de mau cuidado. É, o Mirandão já teve melhor cuidado e já teve pior cuidado. Não está no seu melhor momento, mas também não está no seu pior momento, Mirandão. Ele teve melhor cuidado? União? O Mirandão? Sim. Quando? Na inauguração. Ah, tá. Agora sim, agora você falou a verdade. Mantenha informado Tocantinópolis e Gurupi. É, eu vou pedir pro meu amigo Danilo, que assim que tiver informação dos outros jogos em andamento, passar pra gente aqui em primeira mão. É, se a gente vai transmitir o Tocantinópolis e Manuário pela Copa Verde, é, eu não sei, com imagem, com certeza não, porque o direito de imagem é da CBF. Um alô pro Márcio Aristides, estamos assistindo no setor Parque Sonhos Dourado em Araguaína. Um abraço aí, meu amigo Márcio. Vem com a gente, se inscreve no canal, ativa o sininho. Esse é o futebol tocantinense. É, a bola rolando por aí. Jogo tranquilo pro árbitro, né? Apesar de ser corrido, né, Nonato? Um jogo tranquilo pro árbitro. Tranquilo, até o momento, nada demais pra ele. Marcou as faltas corretas, aplicou o cartão amarelo, primeiro cartão amarelo aos 26 do primeiro. Corretíssimo, a jogada temerária. O jogador foi imprudente, mas a jogada foi temerária. E por isso ele aplicou o cartão corretamente, deu uma bicicleta, pegou na altura do peito do jogador e ele disse que foi no rosto, mas não foi não, pegou mais no peito. É aquela onda que pegou, eu já sei como é que funciona, mas ele foi correto. Cabia o cartão amarelo, aplicou corretamente. E o Ailton Júnior é um jogador que toma muito cartão amarelo, né? Toma muito cartão amarelo. Alguém tem que chegar no garoto e falar, garoto, você joga bola, você é habilidoso, mas tem que tomar, porque às vezes vai tomando amarelo quando vê de soco o time num momento importante, né? Isso, porque ainda mais ele que é o jogador do ataque, né? E deveria é. Sofrer mais pressões e alguém tomar cartão, não ele, né? Exatamente, exatamente.
esse lance aconteceu, mas não é só por isso que a gente fala, que todo jogo ele está envolvido ou em polêmica ou tomando cartão amarelo. Tem que, como diz outro, falar menos e jogar mais, né, Pedro Matos? Júnior. Diga. Campeonato Tocantinense, que era aqui do estado de Mirandão, 0-0, União e Araguaína, lá em Gurupi. Gurupi 0, Tocantinópolis também 0, lá em Palmas, Batalhão 0, Tocantins também 0. Tudo oxo, como diz meu amigo, né? Tudo oxo. O cara pergunta como tá o jogo. Oxo, como assim oxo? Oxo, né? Tá caído por ali o jogador Jean. Vai receber o atendimento. Algo anormal, Nonato? Nada anormal. Você, pode falar a verdade. Eu tô admirado com a personalidade do Tarcísio. O Tarcísio tá apitando estilo europeu. Ele tá me copiando, me copiou. Quando eu apitava, lógico. Olha ali, o Marcos Paulo fez uma graça, quase entregou ouro, mas conseguiu corrigir. Tocou com o Sandro Júnior, tentou a jogada por ali, a equipe do Araguaína, mas é tiro de meta. A gente vai chegando agora aos 30 minutos de jogo desse primeiro tempo, 0-0, União vai chegando a 13 pontos e o Araguaína a 10. Lembrando que Tocantinópolis está jogando, também tem 10 pontos, pode chegar a 12, também tem 9, pode chegar a 12, está fazendo 10 pontos e o Capital tem 7, pode chegar a 10. Vem o Araguaína, vem com o Bruno Moraes, pelo lado direito, gingou, parou, pensou, tocou a bola mais atrás. Com Gabriel volta para Bruno Moraes, domina no estilo, tocou a bola, olha o toque que ele deu com o Gabriel, tentou jogar na linha de fundo, chegou na linha de fundo, tentou a jogada, saiu com bola e tudo, é só lateral para a equipe. O tapinha que o Bruno Moraes deu, Pedro Matos, habilidade pura. É, o tapinha, mas eu percebo que as duas equipes estão querendo jogar mais na sombra do que utilizar o campo todo, né? Inclusive o Araguaína sempre tenta sua jogada aqui pela esquerda do seu ataque e a União pela direita consequentemente. Portanto, o jogador tem que fugir do sol e deixar de utilizar o campo todo. É, agora faltou critério pro árbitro. Teve uma falta igual contra o Neto Baiano. Cartão amarelo pro Luiz Carlos Prima. E o Luiz Carlos Prima reclama com razão. O Neto Baiano sofreu uma falta igualzinha ao Frank, 10 segundos antes. Ele não deu uma e deu a outra. Mas acontece, faz parte, né? E deu o cartão amarelo pro árbitro, pro técnico Luiz Carlos Prima agora. Que gentilmente deve ter xingado ele, né? E o tempo aí, qual é, meu irmão? 32 minutos desse primeiro tempo. Vem trabalhando no Araguaína. Saiu com bola e tudo agora o Rafael Leandro. Melhor pra equipe do União. A bola vai saindo. E essas faltas acontecem mesmo inverter, né, Nonato? É muito difícil o árbitro ser 100%, né? Não, é muito difícil. E outra coisa, ele interpretou do lado que não foi e do outro que foi. Aí quem vale é a regra 5, é ele. Exatamente, né? É ele quem manda, né? O cara pode chorar, pode espernear, pode fazer o que quiser. Não. Diga, Pedro Mano. Júnior, lá em Palmas, o batalhão continua com a sua sina de não vencer. E o Tocantins acaba de fazer o primeiro gol. Tocantins 1, Batalhão 0. É, o Tocantins está ainda a 7 pontos, ó. Ó, a bola esticada. Gabriel, gira bonito em cima do marcador. Que tapinha pro Bruno Moraes. Botou na frente, não. Melhor pro Clau. Tenta por ali a equipe do União. Sandro Júnior. Toca a bola mais atrás com o Matheus. Matheus gira. Ginga ali, quem tá marcando ele é o Souza. Matheus tentou a bola esticada, melhor pro Negreiros. Domina no peito, bota no gramado. Para, pensa. Bota a bola pro campo de ataque, buscando Matheus Café. A bola vai chegando, melhor pro goleirão Luiz Vitor. Esse 26 de União é um armário de 3 portas, né? Aberto. Vem a bola pro Marcos Paulo. Domina a bola com a perna direita, para, pensa, olha, não tem com quem jogar, vai voltar lá atrás com o Luizinho. Botou a bola toda torta pro goleirão. Jean Carlos. Vem a equipe dos guerreiros tentando avançar.
Jean, de calcanhar a bola. Vem por ali o Frank. Tentou a jogada de efeito para cima do Giovani. Olha o toque pro Jean. Voltou pro Jean, pro Frank. Tentou a jogada de efeito, não conseguiu. Mas a solução do Jean e do Frank foi boa, Pedro Matos. Quase dá uma jogada boa lá pro lado esquerdo. É, tentativa de uma jogada pela esquerda, Júnior, porém eu vejo o jogo morno ainda, né? Pelo lado do Araguaína, muita correria, pouca eficiência, por enquanto os goleiros não tiveram nenhum trabalho, portanto, muito corre-corre, e o União, quando pega a bola, não consegue fluir, não consegue desempenhar uma jogada de velocidade, uma jogada trabalhada, nem pela esquerda, nem pela direita, portanto, por enquanto, até agora, é um clássico, mas apenas... muitos chutões, muita correria e pouca eficiência. Pedro, tem alguma notícia de Palmas? Segundo a minha fonte, parece que o batalhão acaba de empatar. Eu vou confirmar essa informação agora. Vem trabalhando aqui, vem Jean. Gingou, tem Gabriel se quiser na direita, toca na direita. Vem por ali, Gabriel. Vai pra linha de fundo, marcado por William. Cruzou, a bola desviou, sai pegar por ali, tá marcado o escanteio. A bola saiu pela... fez uma parábola, como diz na linguagem da matemática. A bola passou por fora do campo, já vinha o toque, escanteio. Vem Bruno Moraes para botar a bola para a área. O Araguaína vai se defendendo nesse momento. União vai tentando pressionar. Chegando aos 35 minutos de jogo desse primeiro tempo. Bruno Moraes vai bater nela de perna esquerda. Vai jogar a bola para a área. O Araguaína vai se defendendo. O árbitro da partida vai autorizar o Tarcísio Matos. Bola botada no primeiro pau, tirou a defesa. É só lateral para a equipe do União. Tentou cobrar rápido por ali, mas tem um jogador caído. Está sentindo alguma coisa, mandou voltar. É algum desconforto ali no atleta. E o árbitro sentiu por ali. E parou. Corretíssimo. Está muito quente. E o jogador nem pediu, ele viu e já estava atento ao que está acontecendo ao redor dele. A preventiva, né? Rafael Baiano. É, mas o que chama atenção é que ninguém chamou atenção para ele. Ele percebeu. Percebeu. Marcos Paulo pressionado por ali, dá o toque para o Matheus. Matheus domina na categoria, tem espaço, preferiu voltar lá atrás para o goleirão Luiz Vitor. União tenta recomeçar, chegando aos 36 minutos, bota a bola com o Jean Carlos. Tem espaço pro Matheus por ali, Luiz Vitor pressionado por dois, dá um tapinho pro Marcos Paulo, avança a marcação, a equipe do Araguaína, o Marcos Paulo caiu no gramado, levantou ligeiro para dar o toque para fora, agora a pressão do Torão fez todo sentido e deu certo. Negreiros para cobrança do lateral, aqui pelo lado esquerdo, vai jogar a bola na área pelo visto, pegou espaço, arremessou, Matheus Café com o peito, tira a defesa com o Matheus por ali, a defesa do União, que tenta jogar a bola aqui na direita com o Gabriel, mas não conseguiu ter velocidade, melhor para a defesa do Torão. O árbitro mandou, voltou lá atrás, lateral, Negreiros, toca com o Clau. Clau domina, bota a bola por elevação para o William, habilidoso, dá um tapinha para o lado. Giovani tem espaço, pode bater, se quiser. Toca a bola com o Rafael Leandro na direita, domina com dificuldade, volta lá atrás para o goleiro Vinícius. Bola espetada, Vinícius vai dominando por ali. Quebra a bola para o campo de ataque, o goleirão do Araguaína. Souza dá um tapinha para o Matheus Café, tentou com o William Pato, melhor para a defesa com o Sandro Júnior. Sai trabalhando ali com o Frank, Sandro Júnior tem espaço. Vem por ali, demorou para tocar no Gabriel, que o Gabriel não estava impedido, que estava o Negreiros dando condição. Aí demorou, vem por ali, Frank, toca com o Sandro Júnior, cruzamento, pegou Vinícius. A bola desviou no zagueirão e ela tinha endereço. Se o Vinícius está um pouco desatento, a bola tinha ido morrer lá dentro do gol, Pedro Matos. É, na verdade foi uma tentativa de um cruzamento. Cruzamento que quase deu certo. O errado que deu certo. Porém, ele tentou cruzar, mas a bola desviou no zagueiro, né? Isso, exatamente. A atitude do goleiro foi bem esperta. Ele não confiou na sorte. Foi, antecipou, escanteio para a equipe do União 0-0. E Júnior? Diga. A palavra escanteio, ela não existe na regra, sabia? Olha a bola por ali, mas na meu vocabulário existe, porque é bonito, escanteio. É tiro de canto, Sandro Júnior,
com Bruno Moraes. Correto, agora sim. Olha a bola, levantada, vamos ver quem sobe por ali. Vinícius, não achou nada, bateu o Jean, tirou em cima da linha, Rafael Leandro. Ô, meu goleiro, não! O Vinícius, que já garantiu 3 pontos lá em Tocantinópolis, agora quase que ele dá uma entregada, eu vou te dizer. Se ele entrega esse gol aí, podia ir pro vestiário, pedir substituição, porque saiu na grande área para tentar interceptar o cruzamento e não achou nada. Vem por ali, Rafael Baiano, chegou na linha de fundo, a bola cruzada. Vem por ali, Clau, tira a bola para fora, lateral para a equipe do União. Agora quem pressiona, quem joga o Araguaína para trás é o União. Vai tentando devolver o caixote a equipe de Guerreiros. Vem trabalhando o Matheus, tocou errado. Sandro Júnior tem espaço na velocidade, tocou pro Igor Pato, que dá um tapinha pro Souza. Souza bota com o Rafael Leandro, lá na direita tem espaço de progressão. Vem por ali, tentou invadir a área, a bola desviou, a bola saiu. E era uma bola que foi totalmente errada, e o zagueiro desviou e a bola ia sobrando aqui pro jogador do União, do Araguaína tentar alguma coisa, mas acabou, tirou, é escanteio. Agora o Araguaína vai devolvendo a pressão, vamos chegando aos 40 minutos. Vem bola na área do União, autorizado, levantamento por ali, tirou o Luizinho, tá no rebote, bateu. A bola sobrou no rebote do goleiro, na marca do pênalti, na feição para chutar, a bola veio e disse... faz e se consagra. E aí ela caiu no pé errado do Rafael Leandro. Caiu no pé de esquerdo, ele é lateral direito. Aí ele, em vez de botar a bola para dentro, ele botou a bola, foi parar lá no bairro JK, Pedro Matos. É verdade, aquilo que a gente acabou de falar no início do jogo, as duas equipes treinam chute a gol, e é uma perfeição incrível, né? Bate rasteiro colocado, o goleiro tem um trabalho danado, um aquecimento, mas na hora do jogo é totalmente diferente. É, mas vou dar uma desculpa que ele não caiu no pé bom dele, né? Caiu no pé esquerdo, né? Não, mas na hora do treino eles treinam nos dois pés, no bom e no ruim. Mas lateral direito só tem o pé esquerdo pra subir no ônibus. Vem por ali, Bruno, já joga lateral direito porque não sabe chutar com a perna esquerda. Brincadeira, brincadeira. Vem por ali, Neto Baiano. Neto Baiano não, Rafael Baiano. Tentou passar no meio do Negreiros, marcada a falta. O Negreiros abraçou o pescoço do Rafael Baiano e segurou. E foi aquela falta completamente necessária, que o Araguaína ia sair limpo com a bola, né? E eu achei também, ô Júnior, que naquele abraço que ele deu ali no número 2 lá, que tu falou, Rafael, né? Rafael o quê? Rafael Baiano. Esse Rafael Baiano, eu acho também que teve uma ajudazinha do braço, não sei se eu estou equivocado. Do braço do jogador do União, né? Não, do Araguaína, não teve não? É, não vi. Não vi. Eu posso estar equivocado. Não, na verdade a bola ficou imprensada entre o jogador do União e o jogador do Araguaína ali. Então... prendeu no corpo, um do isso, outro. Isso, exatamente. Fizeram um sanduíche dela. Exatamente, vai bater na bola por aí, Bruno Moraes. Parou por ali, cruzamento, bola desviada, desviou, guardou! Gol! Do União! Segue o líder! Segue o líder! Bruno Moraes bateu a falta, houve um desvio no meio do caminho, a bola bateu no jogador do Araguaína e foi morrer fraquinha, picando devagarinho, devagarinho, e a bola deu aquele sorriso pro goleiro Vinícius, que foi caindo e não conseguiu pegar a bola, e ela morreu no fundo do gol do Torão do Norte. Agora União faz 1-0, Pedro Matos. É, futebol é eficiência, Pedro Matos. Futebol é eficiência. É, aquilo que eu falei, nem sempre a correria é eficiência. Não adianta você confundir, achar que eficiência, que velocidade, ansiedade resolve alguma coisa. O Araguaína volta a repetir o mesmo erro contra o Gurupi, tomando gol em bolas alçadas na área. Por quê? Porque os jogadores do Araguaína são... Matheus Café desviou por ali, Rafael Baiano perdeu a bola. Vem o Araguaína com o William, dominou mal. Perdeu a bola Frank na entrada, o William pega a bola. Agora todo mundo foi fuminha. O jogador do União foi fuminha, o jogador do Araguaína vem por ali.
Bruno Moraes, dá um topinha. Rafael Baiano, toca no meio. De pé, a equipe do União. De pé, em pé, tenta a jogada. Ailton Júnior chega por ali. E agora o Bruno Moraes paga geral pro juiz. Nonato, aconteceu alguma coisa irregular? Não aconteceu nada. Ele tá pagando geral, é pro número 2 lá, o Rafael Baiano. O Moraes tá dando uma dura nele, porque ele tava simulando nada, não foi nada. Faz hora que ele tá com esse lenga-lenga. Levantou tranquilamente, não foi nada. Nada a marcar, o árbitro tá com. Não, o que é nada a marcar era nítido, né? Mas é que o jogador tava caído, né? Não, mas só o jogador tá caído não significa que você tem que parar o jogo, não. Não, concordo com você, eu também acho. Só que o Bruno Moraes xingou, né, o árbitro todinho. Aí, ó, e já, perderam o contra-ataque, né? Perderam o contra-ataque. Eu já acho que essa colocação é sua. Você acha que ele chegou o jogador do próprio time? Oi? Tu acha que ele xingou o jogador do próprio time? Não, eu não sei, Júnior. Eu não vou poder assinar essa carta sua, não. Olha o cruzamento por ali. Vamos ver quem sobe. Tirou por ali a defesa do União. É, a defesa do União tá tendo problema na bola aérea também, Pedro Matos. Tá batendo não, cabeça. O jogador do União caiu. E pela forma como ele caiu, parece que tinha caído um torpedo na cabeça dele. E aí o próprio colega de time dele lá, o zagueiro, isso, deu uma bronca nele pelo fato de ele mesmo sabendo que o problema não era nada de grave. É. Ele caiu, fez aquele salseiro, aquele auê, e 2 minutos depois ele levantou. Veio o Araguaína, tentou pela direita, Pedro Matos. Desculpa que o lance era perigoso. Escanteio. Isso. Vem Souza botar a bola pra área. Vamos chegando aos 45 minutos e meio. Mais 4 minutos, segundo a arbitragem desse primeiro tempo. Um bom primeiro tempo, né? Não foi aquele primeiro tempo brilhante tecnicamente, mas um bom primeiro tempo. Jogado, corrido, disputado, brigado. Digno de um clássico. Vem por ali Souza, cruzamento por ali, desviada a bola. Agora eu não entendi, o cara em vez de cabecear pro gol, cabeceou para trás. Eu acho que ele pensou que ia achar um companheiro melhor, né? Isso, com qualidade melhor. Provavelmente, a bola por ali, Souza, cruzamento, tira por lá Sandro Júnior. Mas tá com muita dificuldade na bola aérea a equipe do União, tá tendo dificuldade na defesa. Todo lance é um lance perigoso, a defesa não consegue ganhar uma com tranquilidade para dizer não, tirou de lá. Vem por ali, bola levantada, no segundo pau, bola desviada, a bola saiu por ali, ó, tá marcando escanteio. Isso. Vem pressão e tá caído o jogador no gramado agora. Sei se é pra esfriar o jogo ou pra ser atendido. É, esperando aquela água santa. É. Ou caiu de mau jeito, mas que ele já levantou, mas ou caiu de mau jeito, que às vezes cai de mau jeito, né? É, pode ser também, ô Júnior, mas eu creio que não foi nada não, ali é só mais, daqui a pouco ele tá bonzinho, ali ó, passou a mão, levantou, olhou pro Tarcísio, vamos pro jogo. Quer ver como ele tá bonzinho agorinha? Bola cruzada, agora ganhou a defesa do União. Bora com o Rafael Leandro. Tentou o drible, ganhou do Frank. Cruzamento para a área, tirou. E olha o contra-ataque do União. Bruno Moraes. É 3 contra 2. Se inverter, é perigo. Conseguiu cortar o William. Bola invertida por ali para o Gabriel. Na cara do gol, pode fazer o segundo. Vem Gabriel, cortou para dentro. Chegou, bateu, cruzado, pegou. Goleiro, faltou tranquilidade. Faltou tranquilidade pro Gabriel para fazer o segundo e botar o Araguaína em maus lençóis. Aí o Tom Júnior vem para responder. Marcos Paulo colocou a bola para lá. Era só o Gabriel ter invertido a bola. O Jean entrava cara a cara com o gol. E aí o Gabriel foi fominha, perdeu o tempo e perdeu o espaço para concluir a jogada. Vem o Torão aqui pela esquerda. Negreiros vai botar a bola atrás, William, domina a bola com a perna direita, vai gingando, dá um toquinho pra trás com o Giovani. Giovani tem o Marcelo, o zagueirão pra tocar, o zagueirão pega a bola, domina, deixa ela correr um pouco e abre na direita com o Rafael Leandro. Rafael Leandro domina a bola, toca a bola bem aberta pro Ailton Júnior lá na direita, tem habilidade, cruzamento pra área, vamos ver quem sobe. Igor Pato não achou nada melhor pra defesa. Frank tentou pegar a bola, sobrou pra Igor Pato atravessou, cruzamento por ali. Rafael Baiano perdeu a bola para o Matheus Café, gingou, tentou cavar alguma coisa, a bola saiu batida para lá. É escanteio para o Araguaína que vai
pressionando, que é o gol de empate, Torão. A todo custo, o União vai se defendendo aqui no estádio Mirandão. Vai bater bola na área, mais um escanteio para a Guaína. Quem apostou no escanteio hoje vai se dar bem, porque tem escanteio que tem nesse jogo. Bola cruzada por ali, melhor para o ataque, a bola de bicicleta para fora. Quando ergue o braço, Tarcísio Matos, final de primeiro tempo, Pedro Matos. Jogo bom, jogo corrido, jogo movimentado. O Araguaína pressionou. Mas quem fez o gol foi a equipe do União. Está vencendo por 1-0. Eu vou deixar o Pedro Matos e o Nonato aqui comandando o show do intervalo. Eu vou dar aquela descansada para minha voz para fazer o segundo tempo aqui no estádio Miranda. Eu vou lá comer um cachorro quente, comer um pastel. Vou ver esse público maravilhoso de perto, porque o jogo é sempre bom, o jogo é sempre disputado. Pedro Matos, com você. Como você falou, é importante, o jogo não tá lá essas coisas. Ah, que coisa, que clássico. É um clássico araguainense, portanto, pouca eficiência, mas o mais importante é a volta em massa do público araguainense ao estádio Mirandão. É um clássico em que as duas equipes trouxeram seus torcedores, marcaram presença. Eu acredito que hoje é um quebra de recorde de público nesse campeonato tocantinense. Então, o mais importante é isso, é ver as duas equipes de Araguaína sendo líder da competição e fazendo o jogo diante do seu torcedor. Um jogo tranquilo, apesar de ser um clássico, mas, por enquanto, o jogo está tranquilo, sem muita... nada anormal fora do futebol. E tudo que está acontecendo é normal, não tem nenhuma gravidade, nenhuma ofensa, nenhuma agressão por parte dos jogadores entre si. E a gente quer falar aqui um pouquinho do que foi esses primeiros 45 minutos de União 1, Araguaína 0. Eu sempre bato na tecla, Raimundo Nonato, que o Araguaína tem que tentar mudar sua característica. Esse jogo, essa proposta, essa ideia de jogo do Araguaína, de lançar a bola, bolas longas, bolas altas, não é o futebol ideal para o Araguaína. Mas por quê? Porque o Araguaína tem jogadores de baixa estatura. Como que o União conseguiu fazer o gol? Seus jogadores altos foram pro gol, no momento em que o Araguaína teve um escanteio, foi o mesmo pecado que o Araguaína pagou contra o Gurupi. Tomou um gol do Gurupi em uma bola alta, em que a zaga bateu cabeça, e acabou com o atacante do Gurupi, recebeu a bola em cima da linha do gol, e acabou botando para dentro. Então o Araguaína, mais uma vez, insiste na ideia dos seus jogadores mais velozes. Hilton Júnior, William... E também Igor Pato um pouco apagado hoje no jogo, praticamente não apareceu no jogo. E União com aquele futebolzinho de igual fogo de motura, como a gente sempre fala, né? Queimando por baixo, a gente sempre percebeu só aquela fumacinha, mas tá jogando com eficiência. Fogo de motura, né? Fogo de motura, é o novo, né? Então por quê? União tem no comando um treinador extremamente experiente. E ele tem acompanhado não só os jogos do Araguaína em casa, e como também tem acompanhado os jogos do Araguaína fora de casa. O Araguaína teve uma vitória diante do time favorito, que é o Tocantinópolis, e teve também uma vitória lá na cidade de Miracema, diante do Tocantins. E o Tocantins venceu nada mais, nada menos do que o Bela Vista, uma das equipes que também serão favorita a chegar nas finais do Tocantinense. Então o Araguaína não venceu um adversário qualquer. Venceu um Tocantinópolis, uma equipe de Copa do Brasil, Série D, Copa Verde, e foi a Miracema e venceu o Miracema por 2-0. E venceu na terça-feira aqui também o Gurupi, que não está bem na competição, mas tem um treinador extremamente experiente, que é o Roberto Oliveira. E a equipe do Gurupi é uma equipe boa, porém, no futebol, nem sempre no papel, reflete em resultado dentro de campo. E hoje, pelo lado do União, o que acontece? Como eu falei, Carlos Primo, treinador inteligente, extremamente experiente. O que é que ele deu observado? O Araguaína tem 3 jogadores de velocidade, Hilton Júnior, o William e o próprio Igor Pato. Eu vou neutralizar esses 3 jogadores. E é o que a zaga do União está fazendo. E o sistema defensivo do União está jogando o chamado arroz com feijão. Não brinca lá atrás. Quando tem a posse da bola, sai com uma jogada cadenciada, não tem tanta pressa. A bola chega no meio para o Bruno Moraes, que é o cérebro do time do União. Ele também é um jogador extremamente experiente.
toca, não toca qualquer bola para ninguém em qualquer posição. Ele pensa, ele olha, ele começa a jogada. Ou seja, o União é um time extremamente calmo, tranquilo, quando tem a posse de bola. E aí, um abraço para o meu amigo Deiva, Antônio Deiva, marcando presença aqui, né? Grande radialista em Araguaína. Então, o jogo até agora, se você for olhar, muita correria mais uma vez, muita correria por parte do Araguaína e pouca eficiência. Se você for olhar quantas bolas o goleiro do União defendeu, eu não vi, não teve trabalho. E o União pouco chegou, mas quando chegou, chegou com eficiência. E qual é essa eficiência? Bola na rede, gol. Portanto, aí, e o jogo em si, por enquanto, o Araguaína leva vantagem, o União vencendo, está chegando a 13 pontos, extremamente tranquilo na tabela, super líder, não tomou nenhum gol até agora, e aí é mais um problema para o Araguaína, velho. O Araguaína vai ter que, nesse segundo tempo, quebrar essa hegemonia do União, que é fazer o gol do União. O União até agora não tomou o gol da competição, portanto, é mais um desafio para o Araguaína, é empatar o jogo, quebrando uma invencibilidade da zaga do União, que é não tomar gol. Mas aí vamos falar também com relação à arbitragem, como é que foi o comportamento do trio de arbitragem nesses primeiros 45 minutos. E também o velhinho já começou com a eficiência, ele trouxe ficha técnica, quem é a sogra, quem é o sogro dos árbitros, tudo que a gente está sabendo aqui. Mas vamos saber como é que foi a atuação da equipe de arbitragem durante esse primeiro 45 minutos de União 1, Araguaína 0. Com você, Raimundo Donato, o nosso vem. Pois é, Pedro, falando com você, né, você falou sobre a questão da ficha técnica, a gente tem que fazer isso mesmo, correr atrás, procurar, para poder esclarecer para o público e para o nosso telespectador quem está trabalhando. A ficha técnica do árbitro, aonde ele trabalhou, quem é ele, o que ele faz. E o currículo, né? O currículo do Fábio Pereira é invejável. O Cipriano Souza também. E o Tarcísio Mato, um bom árbitro. Um bom árbitro, tá provando dentro de campo até agora. Dois cartões amarelos, um para um jogador e outro para o técnico devido a reclamações assintosas no treinador, professor aqui do União. E o Tarcísio, eu sou bem sincero, ó, de 0 a 10, o Tarcísio por hora tá com 11. Tarcísio Matos. Tá ótimo, mas eu não gosto muito de ficar elogiando porque ainda tem um segundo tempo e espero que eles continuem do mesmo jeito. Ele tá muito bem assistido com o Fábio Pereira, um que já é ex-FIFA, é um árbitro da CBF, ele trabalha pra CBF, o escudo dele é da CBF, é o seguinte, ele é um árbitro especial da CBF, ele trabalha Série D, Série C, Série A e Série D, qualquer série, qualquer jogo da CBF, ele pode disponibilizar ele é da CBF. E é também FTF, que agora é até diretor também da FTF. Ele faz parte de algum quadro na federação. Eu não sei o qual é. No momento eu ainda não me atentei para saber o que é. Eu sei que ele é. Mas botando em pratos limpos, a arbitragem está de parabéns. E o clássico está de parabéns. Um bom jogo, um público excelente. E só quem está ganhando é quem está no estádio. Quem não está no estádio está perdendo, mas não está perdendo porque está vendo nossas imagens, está assistindo nós trabalhar e nós vamos fazer de tudo para botar você na cara do gol, na cara do jogo e dentro do campo. Nós vamos fazer isso com certeza e chame o vizinho que não veio, chama o vizinho, chama a vizinha e mostre para ela o nosso canal ou para ele o nosso canal e que segue dessa forma. Pedro, deixando de resenha, vamos para lá. O trio de arbitragem, ótimo. O jogo, ótimo. Não ofereceu muito pro Tarcísio. E vamos esperar um bom segundo tempo e que ele continue com as mesmas características que está agora. Por isso, vamos aguardar e que venha um bom segundo tempo. Você acabou de falar, velho. Você falou tudo de verdade. Começando pelo dia. Um dia ótimo. Um dia lindo, maravilhoso, sol brilhante. Nós que tivemos 4 dias de chuva, intensa chuva, mas tudo isso é bem-vindo, é obra de Deus, e nós somos gratos a Deus pela chuva. E hoje nós fomos agraciados com esse dia maravilhoso, dia limpo, dia super agradável para a prática de futebol, e com isso nós tivemos um público também. Nós estamos tendo um público muito grande
aqui do estádio de Mirandão, e o público ainda continua chegando. De repente tem gente que ainda não saiu do trabalho, né, velho? De repente... Isso. E tá chegando ao estádio de Mirandão. Portanto, nós temos hoje um público muito bom aqui do estádio de Mirandão, e hoje nós vamos... daqui vamos para o segundo tempo. E seguindo a tabela do Tocantins, o Gurupi continua empatando com o Tocantinópolis lá em Gurupi em 0-0, União vencendo o Araguaína em 1-0, e lá em Palmas o Batalhão empata com o Tocantins, empatando em 1-1. Portanto, essa é a sequência. O Batalhão, com esse empate, consegue o seu primeiro ponto e o seu primeiro gol. Aliás, não, o segundo gol. Teve um contra o Tocantinópolis. Portanto, é o primeiro ponto da equipe do Batalhão na competição. E o Gurupi continua também em dificuldade, sem vencer nenhuma na competição. Portanto, essa é a situação do Tocantinense. O União, como já falei, vai a 13 pontos. O Araguaína continua com 9 pontos. Isso é, se persistir esse resultado, que temos ainda 45 minutos do segundo tempo. Portanto, o Araguaína contra o Gurupi tomou o gol no segundo tempo, depois conseguiu empatar. E aí, consequentemente, virou a partida. Não sei se a história se repete hoje, né, Júlio? Pedro Matos, e o gol contra do Clau, né? Gol contra do Clau. A bola desviou no zagueiro. Bateu no peito dele e acabou morrendo no fundo do gol do Araguaína. Vamos ler alguns recados por aqui. O pessoal tá chegando, participando por ali. Mandando suas mensagens para participar da nossa transmissão. Você pode aí mandar participar sua mensagem por ali. Na torcida pela Araguaína, pessoal informando para cá do jogo. Alô, meu amigo Felipe, Maurício Vidal de Souza, Ivano Castro, Batalhão resolveu fazer gol, 1-1. Thaleson Pereira, meu Colinas ano que vem vai ganhar tudo. Tomara que o Colinas volte, tomara que o Guaraí volte, tomara que a gente tenha um futebol do continente repleto de craques por aí, né? Quem tá por ali é o Maroelson Monteiro, de Babaçulândia, torcendo para a Araguaína. E um jogo bom, né? Um jogo movimentado. Se faltou técnica, faltou habilidade, sobrou vontade, disposição. A equipe do União, muito bem organizada, muito bem treinada pelo Luiz Carlos Prima. Até agora, em todos os jogos que eu vi, eu não vi essa equipe se desorganizar. Eventualmente tem algum erro individual, mas coletivamente é uma equipe muito bem organizada, que vai dando resultado, né? Já a equipe da Araguaína com o Pedro Matos, tentando jogar em velocidade, tentando atacar espaço, mas esse é um jogo difícil, né? Porque a equipe do União é bem montada, espera o Araguaína errar para tentar atacar. Ou o União erra e o Araguaína empata, ou vai ser numa bola parada. Dificilmente a gente vai ver uma bola mais trabalhada da equipe do Araguaína, só se as alterações agora fizerem muito efeito, né, Pedro Matos? As alterações do Araguaína, Júnior, eu acredito que não é questão de peças. É claro que o técnico do Araguaína deve ter suas peças, suas alternativas no banco. Mas, mais uma vez, eu volto a falar, acho que o Araguaína tem que vir com mudança tática dentro de campo. Não é apenas mudar as peças, se o sistema tático continua o mesmo, se o sistema de ataque, se a proposta de jogo continua a mesma. Então eu acredito que o técnico do Araguaína tem que mudar sim, mas a forma do Araguaína jogar, se abster principalmente desse sistema de bolas longas que não funciona para o Araguaína. Pedro Matos, mas eu vou te fazer uma pergunta. O time do União se posiciona atrás, deixa a bola com o Araguaína e espera, não tem muito o que fazer, porque se você não tem os jogadores capazes de ter uma troca de passe mais em velocidade, se você fica, a gente vê isso todo dia no futebol brasileiro, você fica meio refém. O Araguaína, eu acho que o Araguaína precisa ficar menos com a bola, dar a bola para o União e tentar sair ocupando o espaço. Só que agora está 1-0, agora que o União, se antes o União dava a bola para o Araguaína e esperava, agora que o União não vai propor jogo mesmo. Agora que o União não vai propor jogo. E tem mudanças, né? Tá entrando o 13 e o 19. É o Pedro Victor, 19, e o Ítalo, número 13. Vai entrar no time do Araguaína. Quem saiu, me parece, que é o zagueirão número 3, Marcelo. O 13 é o Parma, né? Vamos ver se confirma.
É, saiu. O Marcelo foi um deles. Saiu. Não, saiu o Clau. Continua, Marcelo? Não, o Clau tá aqui. O Marcelo tá lá, me parece. Vamos ver os jogadores que saíram, porque subiu o número 3, mas... É, saiu o número 3, o Marcelo, entrou 13, Parma. E quem que é o outro jogador? O número 19 entrou. No lugar do Matheus Café. O 19 é... Isso. Não, desculpa, o 13 é o Ítalo, né? Ítalo. É, o Matheus Café... E saiu o Café e entrou o Índio. A mesma situação contra o Gurupi. Ele também foi substituído no intervalo. Rola a bola pro segundo tempo, começa... Vem o Araguaína tentando a jogada lá pro lado esquerdo. Tenta avançar o Araguaína, tenta jogar, a bola esticada pra dentro da área. Sobrou Ailton, o William bateu em cima da defesa. Tira por ali o Frank. Melhor pro Jean, pegou a bola. O Gigi disse que não tira por lá a defesa. E já paga geral lá o Neto Baiano. Vem por ali com o Vinícius, goleirão. Vinícius vai tentar sair lá de trás. Vai tentar jogar a equipe do Torão do Norte. Ítalo, toca a bola com o Clau. Clau toca a bola com o Giovani. Vai tentar sair lá de trás, vai tentar melhorar a saída com o Ítalo. Ou o Marcelo sentiu alguma coisa. Bola esticada, buscando o Igor Pato. Melhor para a defesa. Não, ele deu o lateral. Rafael Leandro vem para a cobrança. E ele trocou o centroavante. Trocou o zagueiro e o centroavante. Rafael Leandro para a cobrança do lateral. O Araguaína não tem pressa. Tocou agora para o Clau. Está indo a 15 pontos a equipe do União, ficando com 9 o Araguaína. Corta por dentro, por ali. Negreiros toca a bola no comando, tentou para a Índia. Agora vai sobrando lá para o Ailton Júnior. Tenta a equipe do Araguaína, bateu em cima da marcação. De primeira tentativa da jogada. Por ali, melhor para o goleirão que ficou com ela. Administrou. E ficou com ela. Era o Souza tentando a jogada por ali. Luiz Vitor. Vai quebrar a bola para o campo de ataque. Chuta a bola buscando o ataque. Rafael Leandro, deu de cabeça. Melhor para todo mundo, para Clau. Vai brigar por ali, Ailton Júnior. Com Negreiros, dá por cima. Tem espaço para evoluir, Ailton Júnior. Tem velocidade, é habilidoso. Bota de 3D da bola buscando o Índio. Índio domina a bola, gingou no meio de dois, tentou a jogada por ali, mas dá o toque ao jogador do União. Mas ela fica com o Giovani. Giovani vai tocando a bola, toca a bola com o Clau. Perdeu a bola para o Jean. Se o Jean dá o tapinha agora, ia complicar a vida do Clau. Mas o Clau deu um carrinho e recuperou. Aí o Tom Júnior ganhou do Neto Baiano. Na habilidade, botou a quinta marcha, mas chegou o Matheus por ali para ficar com ela. Dá um tapinha no ataque. Vem por ali com o Gabriel, botou na projeção, mas o Felipe não foi. Começa tudo de novo, Torão. O jogo começa naquele mesmo ritmo, União esperando, Araguaína tentando em progressão. Clau, toca a bola com o Negreiros, rompe a linha do meio campo, tenta dar velocidade, botou na frente. Por ali, toca pra lá, melhor pro Souza. Souza gingou pra cá, abriu a bola pra Ailton Júnior. Ailton Júnior domina a bola, tá caído por ali o Negreiros. Ailton Júnior levanta a bola por ali, tira por lá Sandro Júnior. Marcos Paulo deixa pro Neto Baiano. Neto Baiano vai, pegou por ali, sofreu a falta. Eu tava esperando o pessoal do Torão levantar a mão, pedir pra botar a bola pra fora, viu? Porque aquele negócio, o time tá atacando, não coloca a bola para fora, e quando está defendendo, acaba pedindo a bola para o outro time colocar. E tá, vai ser atendido lá, Pedro Matos. Parece que teve uma lesão. É, pelo jeito parece que é uma falta. Ele parece que tomou uma pancada no rosto. E no momento o juiz não parou o jogo porque o Araguaína tinha posse de bola. Então não tem como o jogador do Araguaína reclamar. Porque se o Araguaína não tivesse a posse de bola, ele poderia ser que o árbitro pararia o jogo. Então o árbitro deu sequência de jogo e em seguida houve uma falta a favor do União e o árbitro parou o jogo para atender o jogador do Araguaína, que perde por 1-0
aqui no Estádio Mirandão. Aqui no Estádio Mirandão, é, noite bonita, público bonito, vem chegando por aí o público, olha, tá... Não tá lotado o estádio, porque o estádio é muito grande, né? Mas nós devemos ter aí seguramente umas 3 mil pessoas com tranquilidade aqui no Estádio Mirandão. Vai cobrar falta por lá o Neto Baiano. Vai chutar a bola pro campo de ataque. Chuta a bola buscando o campo de ataque, a bola vem por ali. Melhor pro Clau, que chega botando a bola para fora. É, o Clau vai se recuperando. O Clau que teve a infelicidade no gol do União. A bola bater nele e acabar entrando contra a própria meta. Claro que não fez de propósito. É, vem União. União não tem pressa nenhuma nesse segundo tempo. 4 minutos e 40. Jean toca a bola com o Neto Baiano. Saiu com bola e tudo. É só tiro de meta para o Vinícius. Turão do Norte também não vai tendo muita pressa, Pedro. Mas parece que o Turão até acelera em alguns momentos, parece que não tem muita pressa, né? Parece que tá meio que satisfeito com o resultado. Pelo menos é a impressão que eu tenho aqui nesse segundo tempo, Pedro Matos. Júnior, uma observação aqui, ó. A gente observa, tem muita gente no estado de Mirandão, mas tem muitos, né, nossos amigos políticos. Olha país, por ali a jogada, eu tô junto dentro da área, gingou por ali, mas tocou errado. Sai União. Melhor pro Araguaína, Souza bateu, pegou. Não, político é, num jogo desse, político não falta, né, Pedro Matos? Até porque todo mundo quer vender ingresso cipado e oferece pro político. O político compra, tem que vir no jogo, né? E eu vou pedir pro Pedro Matos botar o fone pra ouvir a gente e tal. Pedro Matos. Ele gosta de ouvir mesmo, é no natural. Ó o Jean. Jean tocou a bola pra Gabriel. Invadiu a área pelo lado esquerdo. Cruzamento, olha o segundo gol pintando pra fora! Perdeu! Que bobeira da defesa do Araguaína, quase União faz o segundo gol. Jogada tramada aqui pelo lado esquerdo. Quem joga em velocidade pelo lado esquerdo é o Araguaína, mas dessa vez o União respondeu à altura. Giovani tenta levar o Torão, toca a bola com o Rafael Leandro na direita. Deu toque mais na frente com o Igor Pato. Igor Pato tentou a jogada, caiu, pediu a falta e ganhou. É, por ali. Tenta cobrar rápido agora o Igor Pato com o Ilha. Agora sim, agora deu agilidade o Araguaína para sair jogando, tem espaço. Toca a bola com o Sandro Júnior. Lá tem Ailton Júnior para a esquerda, vem por ali. Neto Baiano briga com ele, melhor para Ailton Júnior. Vem por ali, passou por um, passou por dois. Vem, passou pelo terceiro, invadiu a área, tocou errado, meu amigo. Aí não. Tenta a jogada o Torão. Negreiros com Ailton Júnior pela esquerda. Encarou o marcador, cruzamento na área. Índio dominou dentro da área, tentou a jogada, ganhou no corpo, na vontade, a bola bateu, espirrada. Saiu, é escanteio para a equipe do Torão do Norte, que vai buscando o gol de empate. É, o jogo vai pegando fogo. Vai pegando fogo aqui no Mirandão. Ei, Júnior. Diga, Nonato. O 2 do União é o Neto Bahia, é? Fábio Bahia, como é que é? Neto Baiano. Neto, quer dizer, Baiano. Rafael Baiano. Rafael Baiano. Moço, o menino já caiu, não cai na onda dele mais, não. É só no cai, cai. É, mas eu tô aqui para narrar o que acontece, né? Olha por aí, o Negreiros. Se ele cair, ele caiu, né? Eu não posso dizer que ele não caiu, né? Naturalmente. O árbitro aqui não tá indo mais na onda. Exatamente. Dele. E o problema é que daqui a pouco é uma falta e o árbitro deixa de marcar, né? É, mente tanto que quando fala a verdade... Ninguém acredita. Desse jeito. Desse jeito. Luiz Vitor, bota a bola pro campo de ataque. Vamos ver quem sobe por ali. Desviou de cabeça. A bola para Frank. Clau chega agora cortando e bota por ali. Vai ser um Deus nos acuda se essa defesa jogar desprotegida do Araguaína. Bola tocada pro William. Briga com ele, Matheus. Vai ficando melhor pra equipe do União. Toca a bola. Bruno Moraes, de primeira. Domina a bola por ali. O Jean pode bater. Que tapinha buscando o Frank, não deu certo. O Jean agora ganhou. Reclama com a arbitragem, mas o juiz manda seguir, nem olhou pra ele. Reclamou sozinho pra ele mesmo, porque o árbitro virou a cara lá pro outro lado. É, Ítalo, falta, toca a bola. Falta bem marcada. Clau. É, sim, sim, falta bem marcada. Na verdade, é que ele reclamou dele mesmo, né? Correto. Reclamou com o mundo. Da incompetência. Exatamente. Clau, dá o tapa pro Índio. Não tá conseguindo dar velocidade nessa saída aí. Agora o Índio chuta a bola pro campo de ataque buscando... O Índio não, o Ítalo. Buscando o Índio.
E aí a bola pra ninguém. É como eu falo, a Aragonia demora pra sair com os zagueiros, dá tempo do União se fechar e tem que lançar. E aí esse lançamento é que nem loteria. Pode ser que faça o gol, né, Pedro Matos? Mas a tendência é que não aconteça nada, né? Júlio, acompanhei o treino do Araguaína durante a semana e a gente conversando com alguns torcedores e corrigindo justamente esse modelo de jogo do Araguaína. Por exemplo, o escanteio. Quando você tem um time de baixa estatura, você tem que ter um outro modelo, uma outra forma de cobrar o escanteio. Tem que tocar para alguém que está chegando, tocar uma bola na frente da área. Você viu, o Araguaína acaba de fazer um lançamento que não deu em nada. Então o Araguaína vai jogar a tarde toda. O Araguaína não, o União não vai ceder, igual o Gurupi cedeu. Não vai ter um jogador expulso, como o Gurupi teve, e facilitou para o Araguaína. Dessa vez a ambulância não vai sair, não vai ficar 32 minutos fora. Então, nós não vamos ter uma hora de segundo tempo. Para o Araguaína, hoje, se o Araguaína não mudar a proposta. Olha a jogada errada do Rafael Leandro, mas corrigiu. Brigando ali com o Frank. A bola saiu, lateral para o União. É aquilo que eu falo, o problema, Pedro Matos, é que o jogo do Araguaína não é para isso. O jogo do Araguaína é para sair no contra-ataque. Quando tem que criar, não consegue ter uma articulação para ter uma jogada mais aguda. Tenta a jogada ali o Frank. Tentou cavar lateral, uma lateral para a equipe do Torão do Norte, que vai perdendo por 1-0, vai indo atrás do prejuízo, mas vai continuando na zona de classificação. E aí o Pedro Matos daqui a pouco informa os resultados da rodada. Como é que tá a rodada? Clau, domina a bola. Com o Negreiros. O zagueirão, o lateral esquerdo tenta sair lá de trás. Chuta a bola buscando o campo de ataque. Melhor para Matheus. Matheus, vem por ali. Cruzamento na área, bateu em cima da defesa lateral. Na verdade era o Felipe que estava por ali. Matheus é o número 8, Felipe é o número 5. Lateral para a equipe do União. Vamos chegando aos 11 minutos, União vai... Como diz no gíria do futebol, morcegando o jogo. Felipe, Neto Baiano. Felipe, toca a bola por elevação, para ninguém. A bola vai saindo devagarinho. É tiro de meta para o Vinícius para fazer. E é aquele amorcegamento, Pedro Matos, que não é cera. O União não está fazendo cera, está deixando o jogo morno. Está deixando o jogo morno, né? O Araguaína perdeu um jogador muito habilidoso, muito tranquilo, que era o Rian. Com a saída do Fabrício, o Rian também deixou o Araguaína. E era um jogador que jogava na frente, no meio dos dois zagueiros, e que cadenciava essa saída de bola. O Rian tinha a mesma característica do Bruno Moraes, que tinha paciência, olhava por dois lados, ele não lançava a bola. E a zaga do Araguaína, todo o zagueiro, olha, saiu outro zagueiro que saiu agora há pouco, do lado do Ita. Marcelo. O Marcelão. Saiu o Marcelão e entrou o... Olha a falta aí, o Souza ali. Levantou por ali, desviou, a bola bateu, tira pra lá. Vai tentar sair no contra-ataque, bate por ali Souza, pegou mal na bola. Olha o Gabriel, tentou contra o Ailton Júnior, melhor para o Ailton Júnior, tenta a jogada por ali, está marcada a falta. O pessoal pediu pênalti, eu tinha impressão de peito, né? Eu não sei se você viu alguma coisa, Nato. E aí eu acompanho o relator. A bola bateu no... Não foi longe de pênalti. Mas a galera pediu, né? A galera tá aqui, nós temos que... Tudo que acontecer lá, eles vão querer pedir. Exatamente. Querer... mas tem uma galera aqui que se falar direitinho no ouvido, a gente obedece. É não, Pedro Matos? A galera hoje tá cheirosa, como eu sempre digo. Vem trabalhando na Araguaína. Passou por um. Negreiros tentou tabelar. Tabelou com ele mesmo. Entrou na área, vai pra baixo e bateu. Pegou! Luiz Victor, um milagre aqui no Mirandão. O Negreiros veio vindo. Tentou tabelar com o centroavante... do Araguaína, mas ele tabelou com o jogador do União. E ele entrou na área e deu um tapinha, sobrou pro Índio. O Índio bateu, tirando do goleiro. E o Luiz Victor fez um milagre. Tem escanteio, vem o Torão. Bola levantada, quem sobe por ali, tira por lá a defesa. E agora é contra-ataque do União. Olha o Jean, botou em velocidade. Se cruzar a bola pra cá é perigo. Bola pro Gabriel, melhor pro Vinícius, que sai do gol com o pé. Pra pegar e vai bater a bola pro campo de ataque. Domina a bola, Ailton Júnior, bota no peito. Tenta jogar a equipe do Araguaína.
A bola vem agora com o Giovani. Giovani vem tentando jogando, toca a bola com o número 8, William. William tentou tocar a bola com o Rafael Leandro, voltou pro William. William habilidoso, toca a bola com o Giovani. Giovani tem espaço, atravessa com o Ailton Júnior. Neto Baiano interceptou e tem contra-ataque com o Jean. Jean tentou passar do primeiro, levando a bola, tocou no comando, tocou errado. Os dois centroavantes das duas equipes não estão fazendo um bom campeonato. Tanto o Matheus Café quanto o Jean estão devendo ainda, né, Pedro Matos? Até agora não mostrou o seu verdadeiro futebol. Tem sido substituído sequentemente logo no primeiro tempo das partidas, e hoje não foi diferente. Portanto, o Matheus Café até agora ainda não deu ar da graça do seu talento como atacante. E o Jean também, né? O Jean do outro lado também. Não, o Jean, pelo União, o Jean do União, você está falando? É. Não, o Jean, ele está jogando um pouco mais preso. No União, ele não tem a liberdade que ele tinha quando jogava, quando jogou pelo Araguaí na segunda divisão. Então, eu acho que está faltando um pouco mais o Carlos Prima entender que o Jean é um jogador de velocidade. Portanto, Pedro Matos, mas agora eu vou dizer um negócio, né? Se o Carlos Prima, que tá líder, 100%, não tá entendendo, quem é que tá, Pedro Matos? Não é que ele não tá entendendo, é que de repente a opção dele não é liberar o Jean. Então o Jean tá no sacrifício, né? Não, exatamente. Não é que sacrifício. Ele quer utilizar essa força que o Jean tem para ser um jogador de recuperação, uma bola perdida no meio de campo, para que o Jean fique mais próximo desse meio campo e ajude na marcação. Ou seja, ele quer o Jean mais marcando, mais defensivo do que ofensivo. Ou seja, ele não está sendo o centroavante nato. É, ele está jogando como um falso 9, talvez. Eu não vejo que ele está com mais função defensiva. Ele até está participando, mas quando o cara tem o 9 nas costas, a gente cobra gol, né? Mas não significa que número de camisa seja, signifique... O número de camisa que a gente fala é porque ele está jogando na do 9, ele está na de centroavante. Está se referindo à posição. É, a posição. Profissão centroavante, né? O campo todo. O Araguaína tinha liberdade. Ele era o cara que tocava, parecia, batia falta. Ou seja, do Araguaína, no União, eu não vi ele bater nenhuma falta até agora. Mas quem bate a falta é o Bruno Moraes, né? Aí ele ficou em segundo na fila. Tenta brigar o William. Melhor pra defesa do Araguaína. Agora o Jean tá falando dele. Vai pressionar o Negreiros. Negreiros com calma agora. Agilidade, dá um tapinha com o Clau. E o nosso amigo Fabiano Bora mudou um pouco o esquema. Ele fez um esquema de três zagueiros nesse segundo tempo para tentar espetar os alas. Espetar o Rafael Leandro aqui para a direita e espetar o Ailton Júnior lá para a esquerda. E aí o Luizito vai fazendo graça, vai matando o tempo. Vamos chegando aos 17 minutos desse segundo tempo. 1-0 para a equipe do União. Líder absoluto. Segue o líder. 5 jogos, 5 vitórias, nenhum gol sofrido. União vai fazendo história no Tocantinense. William dá um tapinha pro Neto Baiano, tem espaço na direita. Vem por ali Neto Baiano, dá uma finta na Ailton Júnior, deixou caído. Cruzamento na grande área, sobra a bola por ali, não foi o Bruno Moraes no rebote. Melhor pro William. William tentou, cortou a bola para lá. Chega Matheus para dar um toque na bola, botar a bola para campo de ataque. Rafael Leandro tentou a jogada, perdeu no corpo já, foi nada, seu juiz, foi no ombro, foi ombro com ombro. Se o Nonato discordar de mim, eu discordo dele. Vou ter que discordar do seu. Você acha que deu a carga por trás? Para mim foi ombro nas costas, não ombro a ombro. Se fosse ombro a ombro, ele tinha caído de lado, não de frente. Vamos discordar, até amanhã. Júlio, diga. E o Tocantinense continua, Gurupi 0, Tocantinópolis também 0, aqui União 1, Araguaína 0, e lá em Palmas, Batalhão 2, Tocantins também 2. Eu não sei porque esse jogo foi no sábado, né? Tinha que ser no domingo, deixa eu dar mais um dia de descanso pro Tocantinópolis. Teve um jogo pegado na quarta-feira, aí joga no sábado. Campeonato com um calendário tão folgado como o nosso, poderia ter dado um dia mais de folga, né, pro Tocantinópolis. Assim como o Capital vai ter um dia mais de folga. Aquele goleiro, o goleiro do União tá brincando com a sorte. Vamos ver se ele tá brincando com a sorte. Neto Baiano, dá um toquinho de calcanhar, bota a bola mais atrás com o jogador número 5, que é o Felipe. Felipe, gingou, tocou, Neto Baiano. Botou a bola pra frente, tentou a jogada, mas melhor pra defesa. Deu um tapinha pra cima pro William, corrigiu por ali. O Frank, pra jogada, caiu, pediu a falta, já bota a bola pra trás.
Aí tá caído o William. Vai pra lá. Tarcísio Matos tá só controlando o jogo. Eu tô achando que o jogo tá em câmera lenta no segundo tempo. É impressão minha, Nonato? Vocês também estão achando? Eu tô achando sim. Eu concordo plenamente com o senhor. Eu creio que os dois times pisou no freio. É, eu tô achando o jogo em câmera lenta nesse segundo tempo. Ou correram demais. E engraçado que agora tem mais sombra, né? É, mas o desgaste físico, ele é natural, viu, Júnior? O horário de 4 horas, a temperatura devia estar aí na faixa de uns 33, 34 graus. Lá dentro, viu? Aqui fora tava 31. Giovani, toca com o Clau. Clau toca com o Negueiros e aí tá saindo. Vem tentando avançar. Botou a bola na frente, ganhou na velocidade do Frank, xingou. Tem Ailton Júnior para trás, tocou no Ailton Júnior, vai tentar jogar individual. Corta para cá, corta para lá, Ailton Júnior tentou a jogada contra Frank. Melhor para a defesa, para o ataque da Araguaína, continua com o Negreiros. Dá um tapinha para o William, William no meio de três jogadores, tem tranquilidade para tocar com o Negreiros. Negreiros dá um tapa, a bola chega com o Giovani, Giovani protege. Bota o Ítalo na jogada, vem por aqui o Ítalo, zagueirão, avança, tentou o chute de longe, a bola... Saiu fraquinha, o Souza pegou ela no meio do gol. Com tranquilidade, vai administrando o Souza, vai quebrar a bola para o campo de ataque. Quebra a bola, Luiz Vitor, vamos ver quem sobe, o Jean subiu, melhor para a defesa. Souza, toca com o Negreiros, vai iniciar tudo de novo a Araguaína. A bola com o William, perdeu a bola com o Felipe, gingou, bateu por cobertura, não, Felipe, rola a bola, o Bruno Moraes estava entrando na cara do gol, União agora perdeu uma chance de ouro, Pedro Matos. Perdeu uma chance de ouro, mas o jogador chutou muito desequilibrado, uma bola sem menor perigo contra o gol do Araguaína, e o Araguaína continua tentando, e o União começa a se fechar, faz duas linhas de quatro no meio campo, impedindo que o Araguaína consiga sucesso no seu miolo de zaga. Portanto, o Araguaína está tendo dificuldade e não consegue penetrar no sistema defensivo do União, que vence por 1-0. Como nós dizemos na pelada, né, Pedro? Está fechando a casinha. Isso, fechando a casinha. Exatamente. William, Igor Pato, tenta avançar o Araguaína. Com o Souza, de frente para o gol, pode bater. Bateu em cima da defesa. Bateu no braço, na entrada na área, cartão amarelo, correta a marcação da arbitragem, Nonato? Corretíssimo. Ali é que não é a posição natural do braço, o braço está aberto, evitou um lance que está indo rumo ao gol, um chute, né? Ele bloqueou com o braço. Se ia no gol, se não ia, se ia ser gol, não cabe a interpretar, né? É, não cabe, é a situação, né? É a direção do chute, para onde está indo a bola. Tarcísio Mato copiou certinho, fez o correto, o braço não está na posição natural, está antinatural, fora do corpo. Falta bem marcada, cartão amarelo bem aplicado e segue o jogo. Pedro Matos, falta perigosa aí, né? Esse é o lance normal. Pedro Matos, se você não botar o fone, você não me escuta, Pedro Matos. Aí não dá, Pedro Matos, aí não dá. Ele escuta, ele só tem que... Ele fica mais difícil ouvir igual nós, né? Que nós escuta mais... É, eu acho que lá com o nosso técnico Danilo tem um fone de ouvido. Ele tá com o fone ali, moço. É. Vai cobrar a falta. O Torão do Norte. Júlio, falta difícil, falta perigosíssima, né? Exatamente, falta de frente pro gol. Tá ali o William, tá ali o Souza, tá ali Rafael Leandro. Pode vir uma batida mais técnica, mais colocada, pode vir uma pancada mais forte. União faz uma barreira com cinco homens em cima e um deitado no chão. Autorizado. Vamos ver por ali. Bateu por baixo. Pegou Luiz Vitor no centro do gol. Souza bateu bem. Teve boa intenção. Bateu por baixo. Mas o Souza estava... O Luiz Vitor estava atento e ficou com ela. Bola para o Jean. Contra o Ítalo. Foi no corpo. Caiu o jogador. Cartão amarelo pro Ítalo. E olha, poderia ter dado vantagem. É verdade. Também concordo plenamente com a sua opinião. Poderia ter dado a vantagem, porque eu achei que ele tinha dado a falta do Jean ter ido no corpo do Ítalo, que era um pouco estranho. Mas se era a falta pro União, ou ele parou por causa do atendimento na cabeça e parou a jogada,
porque o Gabriel ia sozinho no mano a mano contra o zagueiro do Araguaína, né? Era vantagem, era um típico lance de vantagem. Você acha que foi por causa da batida na cabeça, Nonato? Creio eu que sim. Creio eu que sim, que foi por causa da batida na cabeça. Pode ver que está sendo atendido. Aí tanto ele... é que o jogador tentou levantar, o árbitro não deixou, né? Isso, para atender, porque na cabeça é gravíssimo. A gente tem que olhar, não pode confiar, porque às vezes o jogador dá um sinal que está bem, mas dá, levanta, caminha um pouquinho, pode cair, pode ser perigoso. Conclusão, e é, o único, e é a única situação que se substituir, não conta a substituição, né? Se... caso tenha uma lesão na... Se for uma concussão, né, uma lesão dessa na cabeça, ah, a substituição não conta. Tivemos um caso assim na Copa do Mundo, né? Aí, bem, mas aí vezes, é com o senhor, eu tô fora, não tem... Às vezes, eu não entendo porque dependendo do árbitro, o árbitro deixa o cara, o jogador caído lá muito tempo lá e não vai olhar. Nessa situação aqui, ó, o juiz foi muito rápido, o Araguaína, o União tinha vantagem do lance, e o árbitro, ou seja, ele deu a falta, ele não sabia nem a gravidade da situação do Jean. Porém, eu acho que ele deveria antes priorizar. E ele parou o jogo, deu tempo técnico. Ele parou o jogo de um ataque promissor do União. Então, depois que ele veio ver que o jogador Jean tinha uma lesão que precisava de atendimento. Então, eu vejo isso como alternância. Às vezes, um árbitro, ele para o jogo, outros não param, dá o lance em sequência. Pedro Matos, mas é que é o seguinte, o que a gente está discutindo é justamente isso, é que foi na cabeça. Como o lance foi na cabeça, como a batida... foi na cabeça e ele parou na hora por causa disso. Ele interpretou muito bem. E outra coisa, o Pedro falando isso, lá na Santa Fé aconteceu um lance desse, o Pedro deve lembrar, num jogo de base, e o Arthur não parou e ficou dizendo que o rapaz não tinha nada. É, o Fernando mandou o cara levantar, mandou o jogador levantar, não foi isso? Ele mandou o jogador levantar. Mandou o rapaz levantar, não cita o nome. Não. Só falei, o Arthur mandou o jogador levantar. E a gente até questionou, ele não é médico para dizer se o atleta está bem ou não. É por isso que eu estou te falando. É incerto o lance. É, mas como esse lance. Assim, eu também acho que ele tinha que mandar continuar o lance, mas como foi na cabeça, ele resolveu parar. É, mas a partir da Copa do Mundo de 2022, Renato, uhum, teve essa mudança. Quando é uma conclusão, é uma contusão na cabeça, não conta a substituição. É, aí vai contar como troca o jogador por outro. Exatamente, e a substituição não é contada nesse caso. Eu tô por fora dessa. Claro que vai ter que ter avaliação médica, não é o árbitro e nem é o preparador físico que vai dizer isso, né? Naturalmente. Tem falta pro União, tivemos aí um tempo parado o árbitro. É, o parado. Quando parou o atendimento, o Pedro Matos já olhou pra ambulância. Pedro Matos já olhou pra ambulância com a parada. E eu olhei pro relógio. Exatamente. Não, a gente vai acompanhar isso aqui de perto agora, tá? O pessoal pegou no meu pé porque eu gravei um vídeo, só que eu assisti todo o segundo tempo cronometrando ele separado. Olha a bola levantada, bola desviada pra cá, pra lá, vai sobrando. Olha o União tentando o segundo gol, ginga pra cá, começa tudo de novo. Toca a bola mais atrás com o Matheus, a bola com o Bruno Moraes. Bruno Moraes dá um tapinha, a bola com o Frank. Frank é habilidoso, gingou, cortou pra dentro. Vem por ali, melhor pro William, bateu o Sandro Júnior, olha só. O Vinícius estava bem atento. Eu assisti todo o segundo tempo de novo, cronometrando, e marquei todas as paradas, eu fiz todo esse trabalho para poder gravar o vídeo, para poder entender o que tinha acontecido. Vantagem. Por ali, ó, o Rafael Leandro, na direita, vai cruzar a bola, levantou no segundo pau, melhor pro Índio, tentou a jogada, passou do primeiro, a bola bateu no braço do atacante. E aí o árbitro marcou a falta. Vai ter substituição no Torão do Norte. O Torão, o técnico Fabiano Borba vai mexendo com tudo que pode, Pedro Matos. Sai o 5, entra o 20. É, o Pedro Matos definitivamente não quer me ouvir. Definitivamente o Pedro Matos não quer me ouvir. Saiu o 5, que é o Giovani. Entrou o 20, que é o Pedro Vitor. Isso, aí saiu, entrou 18, saiu 7. Do Araguaína, viu? Agora o União também vai remexer, vai entrar o 3. Saiu... O 7, entrou 18. Saiu Igor Pato, entrou 18, Diego. Correto. No União vai entrar o número 19, que é o Sheik. No lugar do... É o 19, né? Ah, o Sheik vai entrar no lugar do número 11. O Frank. Júnior. Muito bem. É, a gente quer um assunto com relação à ambulância.
Por que que eu não consigo entender interpretação de árbitro? Cada árbitro tem um modo de pensar. A gente brinca com a situação da ambulância aqui no estádio Mirandão, na última terça-feira, mas agora mesmo, lá em Gurupi, a ambulância saiu do estádio e o jogo deu prosseguimento. Então, isso que eu não entendo. Vem União, Gabriel. Já vai, Pedro Matos. Passou no primeiro, passou no segundo e foi derrubado. É falta. Pedro, posso dar a palavra, Júnior? Pode. Sobre bola parada. Sobre a questão da ambulância, se o árbitro prosseguiu o jogo e a ambulância saiu do campo e não tinha ambulância no campo, quem está errado é o árbitro, que não pode prosseguir também, o jogo. Mas não é a lei, mas é não é regra, regra. É textual isso aí, não pode. Exatamente, se é uma regra, todos têm que cumprir, independentemente do local do jogo. Mas perder esse árbitro que está fazendo isso, ele está errado. Pois é, não sei, mas o que eu não entendo, se tem uma regra... Pode esperar. Se tem uma regra, se tem uma norma... Mas aí não tem federação, ninguém pode fazer nada, é o árbitro que manda. É a mesma coisa se o árbitro apitou uma falta ou não apitou a falta. Não, mas não é e o árbitro, de mandar, além de tudo, ele está... Não é questão de mandar, ele está acabando de falar aqui que ele é árbitro de futebol, se tem na regra, que tem que cumprir a regra. É? Então não é uma atitude do árbitro, não. Ele tem que cumprir a regra. Eu sempre digo isso, Pedro. Vai ter a falta. Vai lá. Já concluímos esse assunto, autorizado, Jean para cobrança, também está ali, o Felipe bateu, pegou, soltou de cabeça, perdeu, bola espirrada, melhor para o Vinícius, União vai assustando, vai chegando, mais próximo do segundo gol do que o Aragão do empate, mas o jogo é bom, bola esticada por ali, bateu em cima da marcação, melhor para Marcos Paulo, botou a bola para o Bruno Moraes. No meio de dois, gingou, girou. Ele contra o William. Melhor para o jogador do Araguaína. Ailton Júnior tentou a jogada por ali. Pode concluir aí quem estava falando, era o Vem? Era eu. Observe bem, nesse caso o árbitro está errado e usou a regra 5. Porque é ele, né? Tomou a atitude dele mesmo. Vai sobrar para ele, pode esperar. Exatamente. E ainda está assumindo uma responsabilidade civil ainda, inclusive. Civil, é. Que se acontecer alguma coisa no estádio, ele é o responsável. Ele é o responsável. Olha a bola. Por ali. Melhor para Rafael Leandro. Vai cruzar a bola. Melhor para a defesa. A bola vai sobrando por ali com o jogador número 5, Felipe. Vai tocando com o Bruno Moraes. Dá um tapa para Felipe. Passou de viagem por dois marcadores. Botou no corredor para o Gabriel. Invadiu a área. O Jean cruzou. Vai fazer o gol. Bateu. Perdeu de novo. É uma, é duas, é três, é quatro, é cinco. O União vai empilhando oportunidades de fazer o segundo gol e não vai fazendo. O Araguaína... aparentemente está cachapado no campo, mas é aquele negócio, quem não faz leva, daqui a pouco o Torão vai lá, faz o gol e faz e bota querosene no jogo. Souza botou por elevação para o Índio, no meio de dois, aí o Índio perdeu a bola, fez uma graça e perdeu. Olha o Jean, melhor para o Ítalo, do Ítalo vem o zagueirão, toca a bola com o William bota para jogar o Negreiros. Vamos chegando aos 32 minutos do segundo tempo. Negreiros, dá o toque para Ailton Júnior, tenta jogar por dentro, bota a bola com o William domina a bola, inverte do outro lado para o Rafael Leandro, no lateral domina, vai botar a bola na grande área, preferiu dar um tapinha para Ailton Júnior na linha de fundo, chega por ali a defesa e botou a bola para fora, é só lateral para a equipe do Araguaína, Rafael Leandro vai botar a bola na área. Fábio Pereira pediu alguma coisa, mandou parar, autorizou. Rafael Leandro, bota a bola na área, vem quem sobe, ninguém do Araguaína, a bola ficou de graça, mas tocou errado, a bola ficou melhor para Pedro Vitor, toca a bola para Rafael Leandro de novo, tira a defesa, bateu em cima do Índio, bate, rebate, tira para lá, a bola saiu, é escanteio. E agora, o clássico bonito, cheio de torcida, para virar briga. É, tu falando do carinha, ó, o branquinho aí, o cabeça branca foi não, lá. Não, agora foi o William que se meteu na confusão. Mas ele foi lá também, tu viu. O Ailton Júnior tava fora da confusão, me parece. Tem jogador caído. É. Clássico bonito, a torcida vem no estádio. Mas lembrando, Júnior, que... Só deixa eu concluir aqui. O pessoal reclama que não tem torcida... Aí quando tem torcida, os caras fazem uma palhaçada dessas, né? Porque não tem motivo, pegou. Não tem motivo o jogador do União tomar satisfação com o cara que tá caído.
O árbitro lá vai punir. Se o cara fingiu, o árbitro vai punir. Não tem que fazer isso. Aí vai um, empurra, um vai daqui para ali. E o auxiliar chamou o juiz. É porque ele assistiu, viu tudo, né? Vai contar o que foi que aconteceu. É. Vamos ver se vai ter cartão na jogada. Com certeza que vai ter, né? Chamou os jogadores. Nonato, quiser ir falando enquanto o árbitro toma a postura. Eu creio que o jogador do União tomou uma atitude incorreta. O jogador tá no chão, ele não tem nada que lá tomar satisfação. Deixa o cara no chão e tomar a decisão. O jogador tá aí pra jogar bola, não pra tomar a decisão. Correto. Amarelou os dois. Quem é que tomou cartão amarelo? Agora tá no bolo, não sei. Olha o pequenininho aí, ó. Sobrou pra ele. Te falei que ia sobrar pra ele? Eu tava vendo. Ele olhou porque o Ailton Júnior já tem cartão amarelo, né? Já tem? O 10 já tem, por isso que ele olhou o número. Isso, por causa da cabecinha branquinha. Do cabelo. Isso. Aí, mas uma confusão generalizada, porque todo mundo participou. Não é pouco cartão, não? Não, eu vou lhe explicar. Agora caiu na minha área. Vai ter substituição. Isso, vai lá. O árbitro toma atitude, sabe como aí, Pedro? Nos primeiros que tomaram decisão, porque aí ficou generalizado. Você pega os primeiros que vem na frente carregando o bonde e manda eles pro espaço. Ou amarelo ou manda pra rua. Ele fez o correto. Amarelou. Saindo o Gabriel, entrando o 21, que é o Alberione. Alberione, que no jogo contra o Batalhão, foi o jogador que desequilibrou, criou uma jogada de ataque pela esquerda e, consequentemente, cruzou rasteira, onde o zagueiro do Batalhão falhou feio. E o Bruno Moraes não teve outra, não sei, botar pro fundo. Cobrado escanteio, bola desviada de cabeça, é só tiro de meta. E aí aquele negócio, né? Os dois jogadores que começaram tomou o cartão amarelo e aquele que foi destoou, aquele que fez a mais do que os outros fizeram na confusão também tomar cartão, não é isso? Foi no caso 8, né? Exatamente. Ele não tinha nada que ter saído daqui pra ir pra lá. Exatamente. E aí ele foi além. Todo mundo foi lá, ficou brigando, se empurrando, mas ele foi além. Deve ter batido, feito uma coisa isso. Um pouco mais grave. Ele fez alguma coisa incorreta. Aí incorreta. O assistente copiou ele, passou a ficha dele. Agora, o Neto Baiano, o Rafael Baiano e o Ailton Júnior se driblaram, os dois. Vem Alberione. Tentando a jogada. Gira a bola mais atrás com o Felipe. Alberione, tentou a jogada, o William, melhor para o jogador do Araguaína, que vinha caindo, sofreu a falta, a bola caiu, vai cobrar rápido o Souza, bota Rafael Leandro, vamos chegando aos 36 minutos e meio desse segundo tempo, bola esticada, tira a defesa do União, melhor para o jogador do Araguaína, Diego tentou a jogada, mas tira por lá a defesa, vem sobrando para o Jean, domina no peito, protegeu a bola. Pediu a falta, o juiz disse que não. Ele deixou de tocar a bola para o Bruno Moraes para tentar cavar a falta. E o Luiz Carlos Prima deu uma bronca no Jean do tamanho do Mirandão agora. Índio, passou do primeiro. Chegou na linha de fundo. Caiu. Marcada a falta. E quem marcou foi o assistente. O árbitro não marcou, ficou olhando para o assistente. Fábio Pereira chamou a responsabilidade, apontou a falta. Falta marcada, falta perigosa. Vamos chegando aos 38 minutos desse segundo tempo. Pedro Matos, o jogo vai devagar em câmera lenta, mas vai esquentando. Câmera lenta por parte do União e câmera lenta agora também por parte do Araguaína. Que o Araguaína tinha como característica os três jogadores de frente, Hilton Júnior, William e Igor Pato. E no segundo tempo, nem isso o Araguaína não está tendo mais, a velocidade dos três jogadores. Portanto, o Araguaína, sem nenhuma característica, seria um risco de empatar o jogo contra a União. A não ser na bola parada, e essa é a chance. Vem por ali, Souza, cruzamento por ali, pega Luiz Vitor. O rebote é com o Araguaína, Ailton Júnior tem liberdade, dominou a bola. Agora chegou a marcação, cruzamento, vamos ver quem sobe. O Clau pegou, goleiro, dá volta para o Ítalo, tira! O Clau vinha se recuperando porque ele fez o gol contra. Ele bateu na bola, o Luiz Vitor faz uma defesaça. Pra mim, pode entregar o melhor em campo pra esse goleiro. É o segundo milagre dele no jogo. Vem por ali, bola levantada, tira pra defesa do União. Diego no rebote, girou, tocou mais atrás a bola com Negreiros. Tem o William,
toca lá atrás pro Vinícius. Aí a galera vai à loucura. Mas ele não, preferiu não arriscar. Vinícius, bota a bola pra cima, vê quem sobe. Clau ganhou em cima de cabeça. Marcos Paulo chega, melhor pra Matheus, que sai driblando da grande área. Toma um carrinho, a bola saiu, é só tiro de meta. União não tem muita pressa, o Araguaína vai tentando. E o jogo vai ficando. Como é que tá os placares na rodada, Pedro Matos? Segue tudo igual, tudo do mesmo jeito? Os placares. Os placares da rodada. Ah, placar da rodada daqui a pouquinho, daqui 30 segundos sai. Ah, beleza. Pedro Matos tá aí. Tá, o Pedro Matos tá tão emocionado com o jogo que ele esqueceu de comentar, esqueceu do narrador, esqueceu de tudo. O jogo vem o Araguaína. Tenta jogar aqui pela esquerda com o Diego. Ginga pra cá, ginga pra lá, toca pro meio pro Souza. Souza briga com o Alberione, melhor pro Souza que levanta, toca a bola. Vem por ali o Pedro Vitor, tentou a jogada, mas tira a defesa, lateral. Vamos chegando aos 40 minutos desse segundo tempo, jogo bom. Bola esticada, aí Ítalo. Toca a bola aberto com o Negreiro. O Araguaína vai tentar sair lá de trás, o União espera. Vai defendendo num 3-5-2 a equipe do União. É muito bem treinada essa equipe do União. Pode tomar um gol, pode dar bobeira, mas é muito bem treinada. Vem tentar por ali, Negreiros, contra Marcos Paulo. Tentou a jogada, melhor para o zagueirão do União. É, o juiz mandou o lateral para um time, o auxiliar para outro, aí o juiz foi na do auxiliar. Diga. Lá em Gurupi continua, Gurupi 0, Tocantinópolis também 0. Aqui no estado virando a União 1, Araguaína 0. E lá em Palmas, o Nilton Santo, Batalhão 2, Tocantins também 2. É, Batalhão vai conseguindo os primeiros 3 pontos. 3 não, 1. Ah, 3 pontos no geral, né? Exatamente. Entendi, valeu. Desculpa. Vem União. Toca a bola com o Luiz Vitor. Quebra a bola pro campo de ataque. Tentou a jogada ao Berione. Tá impedido. Tava voltando lá de trás, o Gizão marcou o impedimento. William, cobra rápido com o Ailton Júnior. O juiz manda voltar, lá atrás. O Araguaína vai trabalhando. Souza, bola esticada pra ninguém. Neto Baiano. Toca a bola com o Felipe, com o Neto Baiano na frente, tem espaço, se tocar no Bruno Moraes é perigo. Preferiu o Jean, na direita, aberto, botou na frente, vai invadir a área, tirou a defesa, tá marcando. Tiro de meta, o Vinícius tem pressa, toca a bola com o William, tenta acelerar o Araguaína. Tenta acelerar porque o tempo vai passando, bola aberta aqui na direita com o Diego, Diego domina, passou o Rafael Leandro. Vem por ali, Diego parou, pensou, toca com o Rafael Leandro. O lateral tocou mais atrás a bola com o Pedro Vitor. Tem espaço, olhou para um lado, tocou para o outro. Ailton Júnior, pra ninguém, a defesa tira. Bruno Moraes, ele e Diego. Melhor para a defesa do Araguaína. William, toca com o Rafael Leandro. Vamos chegando aos 42 minutos. Bola esticada, bola passou com o Diego. Tem espaço, vai mostrando habilidade, cruzamento para o Índio. Tira por ali a defesa. Completa Felipe, tá marcada a falta. Cabeça. Chama. Choque na cabeça. E o jogador caiu e ficou, viu? O jogador caiu e ficou, porque o Índio foi nas costas dele, né? É, foi nas costas. A gente sabe que não é tão grave, mas ele tá fazendo o papel dele. Tá, tomara falando. Que não seja, né? Tomara, é, que, não tomara seja. Que não seja. Tomara que não seja. Desculpa aí pela colocação, de repente pode ser infeliz. Porque assim... E a culpa é nossa, mas a culpa também é dos jogadores, porque toda hora fica simulando e aí quando às vezes acontece uma coisa grave a gente acaba sendo vítima. Mas falou ainda agora. É, exatamente. E é um pouco natural, uma coisa do ser humano, um pouco claro, que o atleta profissional tem um preparo para esse tipo de batida um pouco maior, mas é um pouco natural que a gente tome uma pancada de ficar imóvel, né? É um pouco... É um movimento um pouco natural isso, né? Verdade. E o árbitro pediu para ele sair, né? É, porque tem que sair mesmo, foi atendido. E aí, vai quebrar a bola e os dois técnicos aproveitaram para fazer as orientações. Fabiano Borba chamou, Júnior, todo o time, diga. Tem que destacar o trabalho feito pela diretoria do União. O União está comandado por jogadores, por uma diretoria de estrela. Né? O Tiba nem se dispensa comentário.
um ex-jogador do Corinthians, Portuguesa, Bragantino, Guarani de Campinas e outros times por aí, Vasco da Gama, começou no Vasco da Gama. Pedro Matos, só para informar, teve substituição, saiu Souza no Araguaína, entrou Felipe Campos, então é as quintas substituições e está saindo agora o Bruno Moraes, cansado, não fez uma boa partida hoje, entrando o número 18 no União, queimou as três paradas também. O Luiz Carlos Prima entrou no número 18, que é o Jonatas. É 3 ou é 5? Não, ele fez três paradas. Ele queimou as três paradas. Ele não pode mais parar o jogo para substituir. Não, Júnior, correto. E o Bruno Moraes não saiu feliz, não. Ele saiu ali gesticulando. O Carlos Prima tentando conversar ali no pé do ouvido dele lá. E ele gesticulando, dando sinal de que não ficou feliz por ser substituído. Ou não ficou feliz com a atuação dele, né, Pedro Matos? Pode ser também. Em Palmas, o Tocantins... Empatou? Não, virou para 3-2 sobre o Batalhão. Segunda virada de 3-2 do Tocantins no campeonato? Isso. Não, na verdade o Tocantins sempre saiu à frente. O Batalhão aqui estava empatando e o Tocantins empatar. Ampliou. Isso, exatamente, o Tocantins ampliou. Parabéns, velho, palavra certa. Vem o Araguaína, Rafael Leandro. Índio. Entrou bem o Índio, hein? Tocou a bola com o Paulo Vitor. Marcado por 3. Acabou sofrendo a falta. 45 minutos. Não, fiquem atentos aos acréscimos aí. Você vai subir a bandeira dos acréscimos. E o jogo vai ficando. Eu aposto em 7. 7 minutos? Pedro Matos quer apostar? Eu acredito que ele vai dar 8 minutos. Eu aposto em 32. 39. Não, acho que não foi pra tanto, só 32. Se só ir a ambulância, não precisa sair, já... Já ajudou, né? E o público começa a deixar o estádio Mirandão. Olha a bola por ali, bola levantada. Diego desviado para Ailton Júnior, a bola bateu naquela guarda atrás da trave. Mas foi, o goleiro estava na jogada, um lance sem perigo, 46 minutos, não subiu a placa dos acréscimos. O quarto árbitro está no aguardo. Está na aguardo. Sempre quando ele está ali naquela posição, ela está aguardando o árbitro. Dá um sinal para ele falar no rádio ou sinalizar com gestos. Mas no caso aí é no rádio. E tu prefere o quê? No gesto? Olha a bola desviada, vem União, tentando a jogada. Ítalo, bota a bola para fora. Agora se defende como pode. Rádio, né? O quarto árbitro também pode perguntar. Professor Hilton, e quantos tempos você vai acrescentar? Olha. Não, mas eu tô feliz também, porque é o seguinte, até que enfim tem uma placazinha semi... Temos. Visível, que antes era duas raquetes, né? Raquete aquelas de matar mosquito. Aquelas de matar mosquito. E já tinha matado muito mosquito, ela meio assim... É uma tristeza, né, velho? Raquete. Usei muito ela aí. Usou, não, velho, sabe? Aí o número da frente e o outro atrás, só rodava assim, né, velho? Que vergonha aquilo lá. Isso mesmo, Pedro. Você é um ícone. Vem trabalhando na Araguaína. 47 minutos do segundo tempo. Tenta a jogada. Toca daqui, toca dali. Vem com o William. Dá um tapinha. Tenta a jogada com o Paulo Vitor. Pedro Vitor, desculpe. Bola tentada por ali. Ailton Júnior. A bola bate e rebate. Bateu inclusive no braço dele. Melhor para a defesa do União, que tira a bola. Tenta sair no contra-ataque. Pediu a falta, o juiz disse que não. Jean vai correr. Toca a bola com o Vinícius. O goleirão dá um tapinha. Bota no jogo o número 25, Felipe Campos. O juiz agora não parou, viu? Agora deixou o jogador ali. Ele estava dando ele levantar, é cãibra. A bola por ali. Melhor pro. Agora ele parou. Para a defesa, mas está marcando falta. É cãibra lá. Tá caído. E no caso de câimbra, o juiz tem que ir lá ou não? Júnior. Câimbra não é doença, ele também tá com banho, observa, levantou. O Tarcísio tá perfeito. Olha lá, nadinha, cara. Diga, Pedro Matos. O Araguaína precisa urgentemente de um atacante. Lá, alguém chamou ali. Ó, o quarto árbitro chamou. Vai sobrar pra alguém aí, ó. Tá avisando ele ali. Olha lá. Levanta. Vai ter um. É vermelho. Levantar.
Ameaçou, o cara levantou. Então, tu não vai levantar, então eu vou trocar o cartão. Sim, senhor. Daqui a pouco a gente comenta isso, Bernardo, que foi sim, senhor ou não senhor, né? Matheus Café, que até agora não mostrou tanta eficiência. E parece que o Araguaína tem que ter mais uma alternância, ele tem que ter um atacante diário. Olha a bola na área, vamos lá. Olha o lance, bola levantada, tenta o Torão, de todos os jeitos, tira a defesa do União. Melhor pro Negreiros. Se atrapalhou todo, voltou lá no Vinícius. 49 minutos e não subiu a placa. Sobe mais não, ele já falou já, não vai subir mais não. Vem por ali, a bola tirada. Vem pro Rafael Leandro, domina no peito, põe no gramado, vem pra direita, tenta chegar a linha de fundo, o jogador do Araguaína tentou a jogada, cruzamento pra área, vê quem sobe, tira a defesa do União, bate, rebate, o árbitro vai marcar, escanteio. Eu juro que ele foi na dúvida, ele não sabia se dava tiro de meta, se dava escanteio, aí ele pensou, quem tá perdendo... Ele acertou. Não, ele acertou, mas ele pensou, quem tá perdendo é o Araguaína, vou dar escanteio. Vai cobrar o escanteio a equipe do Araguaína. 50 minutos quase do segundo tempo. O Torão vai tentando de todas as formas o empate. Bola levantada na área, tira por lá o Jean. 100% Araguaí, o União. Negreiros passou do primeiro, passou no segundo, se atrapalhou. Negreiros com a bola ainda. Tentou a jogada melhor pro Jean, que bota a bola para fora. Lateral para a equipe do Araguaína. Torão vai tentando de todas as formas. Felipe Campos. Com o William, vai levantar a bola para a área, levantou, vamos ver quem sobe por ali. Desviou Clau, fica de graça, a bola bate, rebate, vai atrás o Jean Carlos. Melhor para Rafael Leandro, que chega. Contra dois. Cava o escanteio, meu filho, não. Demorou, nem cavar conseguiu. Vai tentar brigar pela bola. A defesa, marcada a falta. William, tem pressa. 50 minutos. Vai trocando passes. O Araguaína vai tentando a jogada. Agora não tem mais zagueiro, não tem mais nada. Bola levantada, Matheus bate mal. Neto Baiano perdeu no corpo. Melhor para a defesa. Pro Felipe, botou a bola para correr. O Vinícius começa tudo de novo. O Araguaína vai tentando começar de novo. Negreiros. Toca a bola para Felipe Campos. O zagueiro virou centroavante agora. Felipe Campos levanta a bola para a área. Vamos ver quem sobe por ali. Tira por lá a defesa do União. Roubou a bola. Por ali, Jonatas. Botou o Jean para correr. Ele contra o Giovani. Ganhou por ali. Tentou a jogada. Bateu a bola em cima por ali. É, agora eu acho que o auxiliar se equivocou. Mas enfim, tá marcando só tiro de meta. É, os gandulinhas se esconderam. 51 minutos. Oi? Gandula se escondeu. Agora, Júlio, até o zagueiro do Araguaína foi pro ataque. É, tá a tempo, está lá. Foi pro ataque, o Ítalo e o Clauton lá. E vai o William, vem embora na área. Vem por ali o jogador Pedro Vitor. Abre lá na esquerda, bola levantada, vê quem sobe. Pega firme no gol, Luiz Victor, o goleiro do União. Com toda a tranquilidade, cai no gramado. 52 minutos. Vai bater a bola pro campo de ataque. Chuta a bola buscando o Jean. Negreiros domina a bola, deixa passar. Tenta ganhar espaço, botou a bola com o Vinícius. O goleirão vai avançando. Fica num chuta daqui, chuta dali, equipe do Araguaína. Gingado, bota a bola, Clau dominou dentro da área, tira a defesa, Clau voltou, insiste ainda de calcanhar, tentou a bola, Ailton Júnior bateu, a bola foi muito alta, é só tiro de meta para a equipe do União. Confere o cronômetro. É, o árbitro olhou para o relógio, Tarcísio Matos, eu acho que quando bater o tiro de meta ele vai acabar o jogo. Vai no tempo do Pedro, né? 8 minutos. De acréscimo. Bola batida por ali, não apitou não, gostou do jogo. Desviou, vem Jean, vai invadir a área. Chega Vinícius, tirou a bola, vai brigar atrás do goleirão por lá, vai pra lá, vai no corpo dele. Tenta o Torão, tenta a última jogada, talvez a última jogada. Tocou a bola mais aberto no meio, a bola caiu. Vai pra cá, pra lá, tenta o Araguaína com o Índio, gingou pra cá, pra lá. Tira a defesa do União. Vem o jogador tentando levar, melhor pra defesa do Araguaína. O Índio, jogadores brigam lá no meio do campo.
Rafael Leandro, cruzamento para a área. Ailton Júnior vai tentar por ali. Melhor pro Araguaína. Tenta Ailton Júnior, ginga para cá, para lá. Toca com o William na entrada da área, pode bater se quiser. Gingou, bateu em cima da defesa. E olha o contra-ataque. Bola esticada pro Jean. No mano a mano, vem Jean, driblou Negreiros, Negreiros se recuperou, a bola saiu, é lateral. É, menino. E tu... parece que assina dos jogos que não terminam. Calma, calma. Pediu a bola, acabou. Pediu a bola, 54 minutos, apita Tarcísio Matos. União vence o jogo, 5 jogos, 5 vitórias, o imparável segue o líder, implacável União nesse Tocantinense, e para mim vitória merecidíssima, ganhou o time mais organizado, ganhou o time com a proposta de jogo mais sólida, não faltou vontade, não faltou coragem, não faltou tentativa para a equipe do Torão, mas sobrou organização, sobrou consciência para o União conseguir sair com os 3 pontos. Vou chamar aqui Pedro Matos. Pedro Matos, União cada vez mais líder, União cada vez melhor, e parece que tem confusão, é isso, Nonato? Não, o que não me conformo, rapaz, é isso aí, ó. É abrir os portões e encher o estádio de gente. Isso é pra jogo, o gramado, né? É, o gramado de gente. Isso é pra jogo de roça. Isso já acabou, gente. Isso não existe. Tem que ficar os portões trancados. E aí dentro de gramado não é lugar de ficar a gente, não. Até, pelo menos, o árbitro e os jogadores saírem do gramado. Saírem do gramado. Né? E mesmo assim não é permitido, moço. Isso é brincadeira. Eu fico injuriado com o trem desse. Não tem isso. O árbitro, o gramado, ele é totalmente restrito. Restrito, ninguém. Outra coisa. Olha lá, abriu o portão lá. Pra que aquele portão aberto? O portão vai ficar trancado. Só é pra abrir ele quando sair a ambulância e as viaturas. Outra coisa que eu acho errado aqui no estado de Mirandão, velho. Durante o intervalo, tem uma meninada brincando, chutando bola no gol vazio, aquela coisa. Isso é coisa de repórter dentro do campo. Repórter dentro do campo. Não existe isso também, não. Pelo amor de Deus. Mas a reportagem, na nova normativa da FTF é permitido entrar no campo. Desde que com o colete... Atrás do gol. No encerramento do jogo é permitido a reportagem dentro do campo. Dentro do gramado? É. Bom, vou falar do jogo então. Fala do jogo. Começando falando pela postura do Araguaína. Mais uma vez, aquilo que a gente falava no início do jogo. O Araguaína tinha necessidade de mudar a proposta de jogo que apresentou contra o Gurupi. Então o Araguaína tinha essa necessidade. Que proposta era essa? A mesma de sempre. O Araguaína tinha como característica o jogo, a jogada de velocidade com o William, Hilton Júnior e Igor Pato, que hoje praticamente não apareceu na partida. E o Araguaína não desistiu, não abriu mão dessa proposta de jogo. O Araguaína insistiu, jogou contra uma equipe com um cadenciamento de jogo totalmente diferente, uma equipe que tinha consciência quando tinha posse da bola, que é a União, e o Araguaína insistiu na sua velocidade com esses 3 jogadores. Só que a gente fala com relação ao técnico do União, Carlos Prima, que é um técnico inteligente, criativo, estudioso, astucioso, que estuda também o adversário, e com certeza a proposta dele número 1 foi neutralizar esses 3 jogadores de velocidade do União que no segundo tempo ainda tentaram mostrar suas características. No segundo tempo aí não saiu mais, não se viu mais velocidade, não se viu mais dribles curtos do jogador do Araguaína. Portanto, o Araguaína manteve a sua postura, no segundo tempo caiu mais ainda de produção. E União com aquele joguinho morno, aquele joguinho como que ele não queria nada, fez 1-0, manteve a sua postura, manteve o resultado, mas o mais importante, que eu quero encerrar minha participação aqui, dizendo que o mais importante, o mais bonito, além do jogo tranquilo, além do jogo, teve seus probleminhas, teve um dia maravilhoso, uma tarde muito maravilhosa, e parabenizar esse público, que mais uma vez, com certeza, é recorde de público em campeonato tocantinense. Porque que hoje realmente o torcedor marcou presença, tanto o torcedor do Araguaína como o torcedor do União marcaram presença.
E hoje nós tivemos sim um clássico araguainense, um clássico digno de merecedor do torcedor araguainense. E aí, União com essa vitória chega a 15 pontos, o Araguaína mantém nos seus 9 pontos, e aí o União super invicto, não tomou nenhum gol até agora na competição, líder absoluto, e aí agora fica os próximos capítulos na próxima rodada. União tem Tocantinópolis aqui em Araguaína e depois tem o batalhão joga com o capital lá na cidade de Pau. Portanto, aí agradecer o Danilo, agradecer o Gustavo, a você que nos deu carinho da sua audiência, muito obrigado. E também agradecer o Júnior pela transmissão. Mais uma vez, Raimundo Nato, obrigado pelo seu comentário com relação à arbitragem. E dizer que nós estamos aqui para fazer o esporte, esporte com alegria, esporte saudável, sadio. É isso que nós queremos, esporte sem violência. Parabéns, quero deixar o meu abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser. E o negócio é o seguinte, né? União agora está a um empate de ser líder, né? Do Campeonato Tocantinense na primeira fase. Está um empate de ser líder, porque o Tocantinópolis empatou. Então, o Capital, se vencer amanhã, pode ir a 10, empatar com o número do Tocantinópolis. Então, está 5 pontos. Abre 5 pontos do segundo colocado, União, na reta final, faltando 2 rodadas. Então, União dá um passo hoje importantíssimo para trazer todas as decisões aqui para o estádio Mirandão, por ali. O Araguaína ainda está numa situação confortável, eu já vou pedir para o Nonato fazer a avaliação da arbitragem. O Tocantinópolis também, né? O Tocantinópolis tem 10 pontos, né? O Araguaína tem 9. E se o Bela Vista vencer o seu confronto amanhã contra o Capital, mesmo assim, porque o Bela Vista chega a 6 pontos, E o Capital vai ficar com 7. Então, mesmo assim, o Araguaína vai estar numa posição confortável na tabela. Os resultados beneficiaram Tocantinópolis, que vai ter que correr atrás do prejuízo agora. E o prejuízo é contra a equipe do União. Aqui no Mirandão, vai ter que tentar buscar 3 pontos. Eu vou chamar aqui meu amigo Nonato para comentar essa arbitragem, né, desse jogo. Um jogo truncado, um jogo difícil. Mas o Tarcísio Matos conduziu o jogo com muita propriedade, né? Se candidatando, inclusive, para estar nas semifinais. Com certeza. Ele deu um show, viu, Júlio? Apitou muito bem. Aplicou os cartões corretamente. Na hora que exigiu dele, ele agiu corretamente. Fez o correto. Foi auxiliado pelo Cipriano Souza, um bom assistente. Como também pelo Fábio Pereira em algumas situações. Por isso, era muito difícil errar, porque estava bem assistido. O Fábio Pereira é um auxiliar que fala o tempo todo, né? Fala. Eu já narrei jogo do lado dele. Fala. Ele fala o tempo todo. Ele não para de falar um minuto. Isso. Não é aquele auxiliar que só espera o árbitro chamar, né? Não, é porque agora é a recomendação. Tem que falar mesmo, tem que falar, gritar, dar bronca ao jogador. Porque o assistente calado, isso já passou. É coisa do passado. Hoje em dia tem que falar. Tem que falar, o jogador vem pra cima, manda sair, larga ele, solta. E isso é assim que funciona. E voltando ao assunto do Tarcísio Matos, Tarcísio Matos, para mim, hoje ele foi perfeito. Mas você dá nota para árbitro de futebol, ou para trio de arbitragem, é como se você vai corrigir prova de português. Para você tirar um 10, você tem que ser muito perfeito, muito bom. Mas de 0 a 10, eu vou dar 95 para o Tarcísio. Foi ótimo, para mim, foi ótimo. Não tem que tomar 95, tem que levar 95, que é a nota melhor que pode existir para um árbitro de futebol. 10 é quase impossível. Tem gente aí que dá 10, alguns representantes que podem dar 10 por aí, mas é porque não tem conhecimento. Se tiver conhecimento, sabe que para você tirar um 10 é muito difícil. Por isso, Tarcísio, 95 é a sua nota, Fábio Pereira 95 e o Cipriano 95. Então, de parabéns, deram um show, deram uma aula de arbitragem. Parabéns à FTF, parabéns ao Adriano por ter colocado esse trio, que veio a cair como uma luva aqui nesse jogo, que foi o jogo do derby, né, de Araguaína, União e Araguaína Atlético. Parabéns, Tarcísio, parabéns, Cipriano, parabéns, Fábio Pereira. Fazia tempo que eu não via um árbitro apitar com tanta qualidade igual o Tarcísio apitou hoje. Qualidade e propriedade, né, foi muito bem por aí. Isso, Júnior. Muito bem suas colocações. Eu...
E é o seguinte, o jogo foi um jogo muito bom, um jogo muito pegado, um jogo muito corrido. E eu vou repetir o que eu falei, que o União faz um campeonato irretocável. Não é porque tomou gol, não é porque é 100%, porque o União joga do primeiro ao último minuto de maneira muito organizada, de maneira muito clara, sabe o que quer, sabe o que busca o tempo todo. Claro que no futebol tocantinense a gente não pode exigir um nível técnico muito alto, a gente não pode exigir aquele jogador refinado, mas o União faz um campeonato irretocável. Para mim, o União é disparado o favorito. É disparado o favorito do campeonato tocantinense. Capital e a própria equipe do Tocantinópolis também vão disputar o título, mas o Tocantinópolis vai ter que se organizar, vai ter que buscar forças para tentar voltar com o campeonato com tudo, né? Talvez o palco enfrentando o União aqui 100%, talvez seja a oportunidade do Tocantinópolis se recuperar na competição, recuperar o astral que está abalado. Ainda tem grandes jogadores, ainda tem um bom treinador, ainda é o clube mais organizado do Tocantins, mas passa por um mau momento que ia chegar, mais cedo ou mais tarde ia chegar. O Tocantinópolis tem tudo para se organizar. E o Capital agora tem foco em duas competições, isso atrapalha. O Capital não tem um super time, não tem um super plantel. E vai ter Copa Verde, vai ter Copa do Brasil, ainda tem um jogo. Então o Capital está focado também em outras competições, então isso pode tirar um pouco o foco da competição. Por isso que eu acho que nesse momento o União é sim o grande favorito da competição, mostrou força aqui, tem dois confrontos difíceis pela frente, aonde pode especular, aonde pode jogar com tranquilidade, e isso faz muita diferença. Porque se chegasse contra o Tocantinópolis aqui, obrigado a vencer, é muito complicado. Se chegasse contra o Capital lá em Palmas, obrigado a vencer, seria muito complicado. Agora, o que cabe ao Araguaína é classificar, dificilmente não classifica, é tentar achar uma maneira de enfrentar esses grandes times. E eu acho que a melhor maneira para o Araguaína enfrentar esses grandes times, Nonato, Pedro Matos, ouvintes, é justamente o Araguaína jogar naquela proposta que tem característica, é dar a bola para o adversário e sair no contra-ataque. O Araguaína tem dificuldade de criação, tem dificuldades de conseguir criar jogadas, porque não tem característica para isso. Tem jogadores de velocidade e toque rápido. Não tem aquela articulação, aquela criação de jogadas. Então o Araguaína precisa, o técnico mudou no meio do campeonato, eu sei. Precisa se organizar, teve dificuldade com o Gurupi. Se o Gurupi não tivesse jogador expulso, dificilmente teria empatado ou até virado o jogo. Porque não consegue criar, não consegue fazer jogadas quando não está atacando espaço. Então o Araguaína precisa rever a maneira de jogar, repensar isso, para poder, com a vaga na semifinal, buscar aí Nonato e Pedro Matos uma classificação à final, que é o sonho, quem sabe o título pro Torão do Norte. Então essa é na minha visão. Quer fazer mais algum comentário, Nonato, ou quer só apenas se despedir? Eu vou me despedir, o Júnior. Vou me despedir do público, obrigado pela como é que chama? A presença de todos aqui no estádio, né? E obrigado pela audiência que deu para nós, que foi uma audiência boa. E no próximo jogo esteja junto conosco novamente. O único canal no Tocantins que tem um comentarista de arbitragem é o nosso. Exato, que comentarista. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. A gente se encontra no próximo jogo, na próxima transmissão. Obrigado, até mais. Fui!